considera por aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião destina-se a apreciar a matéria constante na pauta, a receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater o déficit de efetivo nas instituições que compõem a segurança pública do estado, tendo em vista especialmente os dados apresentados no último ciclo do Assembleia fiscaliza Presidência indaga se nós já temos aí o número de parlamentares se os membros da Comissão de Segurança Pública já estão conectados online. Presidência informa a presença do ilustre deputado Gustavo Santana aqui substituindo o deputado Léo Portela, sempre presente nessa comissão, a quem a gente agradece. A presença. A Presidência Registra também agradece a presença da doutora Maria de Lourdes Camille, presidente do Sindicato dos sindicatos Delegados de Polícia do Estado de Minas Gerais, do senhor Bruno Figueiredo Viegas, presidente dos sindicatos dos Escrivães de Polícia do Estado de Minas Gerais, preciso do senhor Vladimir Batista Dantas, representando o Jean Carlos Ottoni, Rocha, presidente dos Sindicatos dos Agentes de Segurança Penitenciária. Peço ao deputado João Leite que possa ocupar a cadeira à nossa direita. Passo, membro efetivo dessa comissão. Registramos a presença do senhor Marcelo Armstrong da Silva, vice-presidente do Sindicato Servidores da Polícia Civil de Minas Gerais, representando neste ato o senhor José Maria de Paula, presidente do sindicato Sindipol. Registramos a presença do subtenente PM Éder Martins de Oliveira, presidente da Associação dos Praças Policiais e Bombeiros Militares de Minas Gerais. Registramos a presença do Dr. Guilherme da Costa Oliveira, assessor especial da presidência da Associação dos Delegados da Polícia Civil de Minas Gerais, representando o Dr. Mário José Corrêa Santos Presidente da Associação dos Delegados da Polícia Civil de Estado de Minas Gerais. Registramos a presença da senhora Aline Rise dos Santos, diretora de comunicação da Confederação Brasileira de Trabalhadores Policiais Civis, Cobra-Pau, presidente da Associação dos Escrivães da Polícia Civil de Estado de Minas Gerais, AESPOL. Presidência comunica a chegada do ilustre deputado João Leite. Nesse momento passamos a ter coro inclusive para a votação de requerimentos ainda nessa terceira fase. Não, segunda parte da do... terceira. Alguém registrou a presença aí deles? Dos convidados? Ninguém? Não, eu estou falando. Dos... Ué, então tá bom. A presidência suspende os trabalhos por dez minutos. Estão suspensos os trabalhos. Registra e agradece a presença do Sargento Michael André Santos, representando o Cabo BM, Álvaro Rodrigues Coelho, presidente do Centro Social dos Cabos Soldados, da Polícia Militar e do Bombeiro Militar de Minas Gerais. Presidência solicita assessoria para que um representante da comissão de escrivães que estão lá fora e um representante dos excedentes dos delegados possam também adentrar ao plenarinho para participar dos trabalhos da comissão peço agilidade para que a gente possa é, iniciar aqui a retomada dos trabalhos para que ele também que eles possam ouvir os esclarecimentos aqui da presidência da comissão. Estão suspensos os trabalhos até a chegada dos dois representantes da comissão de excedentes do concurso de delegados e do representante dos excedentes do concurso de escrivão. A presidência, a registro agradece a presença da senhora Jéssica Patrícia de Oliveira representando os excedentes do concurso de escrivães de polícia. A presidência esclarece que foram convidados remotamente para essa audiência pública o coronel PM Rodrigo Souza Rodrigues, comandante geral da Polícia Militar, que não comunicou e não ingressou aqui de forma online aos trabalhos da comissão. Também foi comunicado ao coronel BM Edgar Estevão da Silva, comandante-geral do Corpo de Bombeiros. Este, por sua vez, indicou a coronel Kenia, diretora de recursos humanos daquela pasta, para participar da reunião remota. A presidência convidou também o senhor Mário Lúcio Alves de Araújo, secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública. Para participar presencialmente. Este, por sua vez, designou o secretário adjunto Gustavo Trostes. Portanto, o, também foi convidado o Dr. Wagner Pinto de Souza, chefe da Polícia Civil. Este, por sua vez, designou a delegada doutora Irene, chefe de gabinete, para participação presencial. A presidência informa. Que, considerando a relevância da, do tema a ser tratado na audiência pública da manhã desta terça-feira, dia 22 de setembro de 2020, e considerando que o assunto fora tratado em debate da Assembleia Fiscaliza, cujos dados, as informações do número existente, conforme as suas respectivas leis, número, o efetivo previsto, e o efetivo existente e o déficit de cada carreira da Polícia Civil, da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiros Militar e da Secretaria de Justiça e Segurança Pública, é, é um assunto que vem é, trazendo enorme prejuízo para a segurança pública dos mineiros. Considerando que são os titulares que trataram deste assunto. Uh, no Assembleia Fiscaliza, conforme é dito por este presidente, nós entendemos que é necessária a presença é, dos titulares da respectiva pasta, seja aqueles que deveriam estar presentes, que nesse caso era o secretário de Justiça e Segurança Pública e o chefe da Polícia Civil, e os que iriam participar remotamente também devem ser é, os titulares até porque uma participação remota ela facilita muito a vida de quem está lá do outro lado no seu gabinete. É uma forma de facilitar. E mesmo assim as respostas que nós aqui recebemos. Para que a gente possa dar continuidade ao trabalho, nós estaremos aqui apresentando um novo requerimento, aliás, dois requerimentos. O primeiro requerimento considerando que a COFIN, que é a câmara de orçamento e finanças composta pelo secretário de planejamento e gestão, Otto Levi, pelo secretário de fazenda, Gustavo Barbosa, pelo secretário geral do governo, o senhor Matheus Simões, e pelo secretário de governo, o senhor Igoeto, portanto, os quatro secretários que compõem essa câmara, nós entendemos que isso, o mais correto é que também a comissão fosse até essas autoridades, sem prejuízo para a nova audiência pública a ser marcada e os titulares terão conhecimento. Na data de hoje, ainda será comunicado e oficializado o convite para a próxima terça-feira, dia 29 nesse mesmo horário, às 9 horas da manhã. Portanto, a Presidência indaga a consultoria se os requerimentos já estão. Bom, deputado João Leite, é, como vossa excelência e o deputado Gustavo Santana assinam o um requerimento junto conosco. Nós, é, enquanto a doutora Michelle é, elabora o requerimento. Eu passo a palavra a Vossa Excelência. Vossa Excelência participou do último Assembleia Fiscaliza e Vossa Excelência sabe da necessidade. Inclusive, é, um dos assuntos que tem nos incomodado muito é a questão do plantão regionalizado da Polícia Civil e que tem um impacto direto na, nas ações cotidianas da Polícia Militar. E como é que nós vamos ampliar plantão regionalizado sem as principais peças? Escrivão e delegado de polícia. Então, até para que a gente possa tratar desse assunto, deputado João Leite, nós precisamos que o governo agora volte os olhos para o déficit tão grave dessas carreiras. Eu estou aqui com os dados que eu que a consultoria nos trouxe, deputado João Leite. Eu vou deixar aqui uma cópia com o deputado Gustavo Santana. Mas apenas naquela época, no dia 8 de outubro de 2019, quando nós realizamos o Assembleia Fiscaliza com os respectivos titulares das pastas, aquela época, passados praticamente um ano. E um ano, nós temos aposentadorias. Nós temos pessoas que passam em concursos públicos, nós temos falecimentos, porque é, é coisa da vida, da rotina da vida de todos nós, nós temos uma série de variáveis que sofremos baixas do efetivo. Então, naquela época, o efetivo existente na polícia militar, previsto em lei, 51.669 cargos. A lei de efetivo, que é a Lei 22.415 de 2016. Mas o efetivo existente é de 39.596, um déficit de 12.073 policiais militares, o percentual de 26%. Nós sabemos, Subtenente Eder, o quanto isso impacta na sobrecarga de trabalho desses policiais. E, obviamente, a falta que isso faz. Ao cidadão que nos paga. Na Polícia Civil, dados do dia 8 de 10% de 2019, deputado João Leite. Previsão da Lei Complementar 129. Lei orgânica da Polícia Civil. Total considerando todas as carreiras de déficit, 40,8%. Delegados de polícia à época: 44,1%. Dos. Investigadores, 40%. Peritos criminais, 32%. Médicos legistas, 20,8%. E escrivães de polícia, 47,5%. É então, um déficit da carreira enorme da Polícia Civil de Minas Gerais. Já fui logo aqui nos números exatos para que a gente pudesse ter isso aqui melhor. Corpo de Bombeiros Militar. Lei 22.415, Lei de Efetivo, déficit: 29,19%, 16,21% de praças, 12,98% de oficiais. E aqui, Sistema Prisional e sócio cativo, que é a pasta da Secretaria de Justiça e Segurança Pública, Polícia Penal e sócio cativo, Agente de Segurança Penitenciário previsto na lei 17655. Cargos efetivos, 14.314, contratados 2.200, um total de déficit de 6.46. O caso dos agentes socioafetivo, um déficit de 22.66. Então a gente percebe claramente que na Polícia Militar e na Polícia Civil, os déficits são bem maiores. Passo a palavra ao deputado João Leite. Para suas considerações. Ainda estamos no início dessa audiência e feito aqui os esclarecimentos necessários aos nossos presidentes de sindicatos e associações, e também aos nossos representantes aqui dos Excedentes. Vossa Excelência, tem a palavra. Muito obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Bom dia, meu irmão, querido deputado Gustavo Santana, sempre tão atento às questões da segurança pública. E apoiando o trabalho dessa comissão, queria saudar também as líderes e os líderes da Defesa Social de Minas Gerais, aqui presentes nesta manhã. Vocês vieram, não é mesmo? É claro que a gente sabe que essa decisão de não vir não é uma decisão das corporações, é uma decisão política, é a decisão política de um governo. E. O, esse governo ele vai errando em algo que é fundamental, que é a importância do parlamento. O parlamento os representa, representa a população de Minas Gerais. É o parlamento, o deputado Sargento Rodrigues, o deputado Gustavo Santana, que escuta as lutas das ruas em Minas Gerais. Ao tomar essa decisão a parte política do governo erra muito feio, porque é, o parlamento deveria ser o, o poder mais forte, porque é o poder da população, é o poder que houve. Ele teria que ser o mais forte, como o é nos países avançados. Dizia para o deputado Sargento Rodrigues, o meu irmão Gustavo Santana, que sendo um país parlamentarista cai o primeiro-ministro. Ou... O que por não comparecer ao Parlamento, vem um voto de desconfiança e cai o gabinete inteiro. Essa é uma desconsideração impensável. estou vendo a decisão do presidente, ele tem pressa não é de irmos até lá. Eu sempre tenho dificuldade nisso, né? porque eles têm que comparecer aqui. Esse é o poder mais importante, é o poder do povo. Eles tinham que vir até aqui. Eu sei que o deputado Sargento Rodrigues está pressionado por coisas importantes e tem que dar uma resposta. Por isso ele está tomando essa decisão, mas nós precisamos mudar. A representação de vocês, o parlamento, tem que ter força. É, Esse é, é um diálogo que vai acontecer com o presidente da casa, né, deputado Sargento Rodrigues deverá, como membro do Colégio de presidente de Comissão, estar com o presidente da Assembleia. inaceitável a ausência. É? é uma decisão que, de alguma forma, penaliza não as polícias, mas penaliza a população. Será que a parte política do governo acha que termos mais delegados, investigadores, termos mais policiais, seria para prender por assalto, por roubo, por furto. Não. Não é um delegado, um escrivã, um investigador, os nossos policiais são fundamentais na arrecadação do Estado. Nós passamos agora por uma nova reforma previdenciária. Eu já prometi para mim mesmo, para minha mãe, é, pensionista do meu pai, policial civil, já prometi que eu não voto mais reforma previdenciária desde que eu estou na Assembleia é a terceira eu vou usar a palavra isso é uma vergonha as pessoas elas fazem é, o planejamento de vida não é não apenas da vida do policial ou da policial mas também de quem ficará com a pensão e de repente muda o jogo mas três vezes no tempo que eu estou aqui, eu prometi para mim mesmo, não voto mais, não faço isso mais. As pessoas adoecem. Não é? Isso é, é inaceitável. E este governo toma a decisão política de não discutir, termos mais estrutura para enfrentar. Não é? O roubo de carga, que interfere diretamente na economia do Estado, não é? É, Sonegação fiscal violenta, que também não é, vem diretamente no Estado, crimes ambientais. Ontem Itabira, de novo, mandei para o Sargento Rodrigues. Novamente pegou fogo lá na Vale e as pessoas correram maior risco. Não é, nós vimos que aconteceu em Brumadinho. Como que o efetivo do Estado foi todo. Transportado para Brumadinho, medicina legal, bombeiros, polícia militar, porque muitas casas eh, não tinham morador, porque tinha morrido o morador na, no desastre, e a polícia militar teve que dar segurança para aquela cidade, polícia civil envolvida na apuração daqueles fatos. Então, deputado Sargento Rodrigues, precisa conversar com o poder executivo explicar direitinho o que cada poder representa nós que estamos nas ruas estamos vendo o déficit estamos vendo policiais adoecerem escrivães adoecerem não é nós estamos vendo acontecendo isso eles estão sabendo disso é? nós estamos vendo diminuindo cada vez mais o número de policiais penais. Isso é grave. Então, é, eu não, não preciso cobrar isso do presidente da Comissão de Segurança Pública. Às vezes eu tenho que segurá-lo, não preciso empurrá-lo mais. Às vezes tem que segurar o deputado Rodrigues. Né? Mas eu queria dizer a Sua Excelência, o presidente dessa comissão, com um trabalho digno de respeito de todos nós dessa casa. Sei que o deputado Gustavo Santana pensa assim também, do deputado Sargento Rodrigues. Ao comando dele, nós temos que jogar firme. Temos que ir ao presidente da Assembleia. Não é possível acontecer isso. Não fere a nós, deputados, diretamente, fere a população. O desprezo com o poder do povo fere a população. Não fere um deputado ou uma deputada, fere a população. Fere aqueles que servem a população no Poder Executivo, que é a nossa defesa social. Já passou por uma angústia, agora, que foi a reforma previdenciária, e agora, novamente, quando nós olhamos do lado, não tem ninguém do lado de um policial nosso nas ruas. Conversei ontem com o deputado Sargento Rodrigues, como filho de policial, e filho de policial de rua. Num tempo que não havia iluminação pública, eu lembro de cinco irmãos abraçadinhos, porque ele não tinha voltado para casa, ficou na diligência e a gente sozinho ali com medo. É o que o deputado Sargento Rodrigues falava ontem comigo. João, você imagina, sai de não sei onde e anda 250 quilômetros, não fica uma viatura na cidade e também a família do policial fica lá sozinha. É para arrepiar. É isso que nós estamos vivendo. Então tem que ter uma resposta contundente e, quem sabe, né? o deputado Sargento Rodrigues desenha para o governo. Né? Desenha lá para eles. Ó, é isso aqui, ó. acho que eles não estão entendendo bem, não, o papel. Será que é só para furto? Não. O Estado perde dinheiro quando desestrutura sua defesa social. Obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Já falei demais, né? Mas eu creio que era importante tratarmos desta questão. Acompanho, vossa excelência, acompanho meu irmão, o deputado Gustavo Santana. Obrigado. Saudação às líderes e aos líderes. Aqui, obrigado, presentes. deputado João Leite. Vamos ouvir agora o deputado Gustavo Santana e, em seguida, a gente deixará cada presidente usar pelo menos cinco minutos a palavra e também por fios. Os representantes dos excedentes, que acho que é importante a gente ter a fala deles que estão aí nessa angústia. E nós sabemos que se o Estado for promover um novo concurso, é outro gasto. E o Estado só alega a dificuldade financeira o tempo todo. Então, se ele alega a dificuldade financeira o tempo todo, é melhor a gente aproveitar os excedentes que já fizeram, que estão dispostos, querem entrar. E nós temos os cargos é... nós temos um déficit, né? Enorme para ser preenchido. Com a palavra o deputado Gustavo Santana, Vossa Excelência tem a palavra, em seguida nós vamos passando, votar os requerimentos e passamos aqui para os presidentes dos sindicatos e associa associações. Deputado Sargento Rodrigues, é um prazer estar aí com Vossa Excelência mais uma vez, meu irmão, deputado João Leite, senhoras senhores aqui presentes, ao público que nos assiste. Mas só reafirmar, Sargento Rodrigues, é, o seu posicionamento, já falado aqui também do deputado João Leite, que também é o meu. Eu acho que está tendo a inversão das coisas. A Assembleia Legislativa ela não é o anexo da cidade administrativa, nem do chefe da Polícia Civil, nem do comandante-geral da Polícia. Nós estamos aqui tratando de assunto sério, assunto que mexe com a vida das mineiras e dos mineiros. Então se não respeitam a esta casa, não respeita esta comissão, não respeita esses parlamentares. Eu acho que temos que sim, tomar medidas aonde vão saber o que é o poder legislativo e para que serve um deputado. Que nós estamos aqui olhando esse déficit, discutindo, querendo resposta e não é fugir. Pode ser remotamente, não precisa deslocar até a assembleia. Pode ser do seu celular, pode ser de onde, mas uma efetivação para valer, porque isso nós não vamos deixar. Eu tenho certeza, eu sei do posicionamento do nosso presidente de comissão, e tenho o meu posicionamento que quando eu entrei para a vida pública, quando eu entrei para esse parlamento, era para fiscalizar e cobrar. Cobrar com dignidade a todos aqueles que acreditaram em meu trabalho. Então, deputado, o que tiver que ser feito... Pode contar com esse deputado aqui, pois levaremos sim, igual o deputado João Leite falou, temos que levar ao nosso presidente e mudar a conduta, porque se não haver respeito aqui, nós podemos fechar essa casa. Então eu sei que nós podemos mostrar o que é ser este parlamento efetivo, ativo, e não deixar isso apenas nem mandam representantes. Na maioria dos casos, aqui, não estou falando dos representantes que estão aqui, que são dignos de estar aqui, não é isso, mas uma matéria dessa, de um peso desse, a resposta final é do chefe. Então, nós não precisamos conversar com mais ninguém outro. Então, senhor presidente, convoque. Eu achava que deveria convocar para respeitar essa casa e respeitar esse parlamento. Um bom dia a todos. O presidente, se agradece as considerações do deputado Gustavo Santana. Nós. Entendemos que as alegações é, aqui aportadas pelos titulares das pastas é que o convite foi que chegou é, muito próximo da data da realização da audiência. Se o convite chegou muito próximo e não houve tempo de a autoridade é, elaborar melhor a sua agenda, nós daremos agora um espaçamento melhor para que a autoridade possa. Ter a tranquilidade. E por isso que nós vamos evitar a convocação neste momento. Então, nós faremos aqui o, o, o requerimento, que o Vossa Excelência já assinou conosco, o deputado João Leite também. Nós faremos primeiro o convite. Vamos ouvir aqui, primeiramente, o, os nossos. Está não, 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 tá elaborando outros ali. Nós temos outros requerimentos que estão sendo elaborados. Temos diversas participações aqui já, via remoto, de vários excedentes. Daqui a pouco eu vou dar ciência daqueles que estão aqui participando remotamente, mas eu passo a palavra nesse momento. Vamos ouvir aqui primeiro, vou pedir para os nossos presidentes sindicatos para a gente ficar no tempo de três a cinco minutos, no máximo para que a gente possa tratar do tema. Doutora Maria de Lourdes, presidente do Sindicato de Delegados de Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, a senhora podia ocupar um desses microfones aqui, já que todos agora estão cientes de, de todas as, as tratativas das, da comissão e o que, que nós faremos é, ao final do, desta, desta reunião. A senhora tem a palavra. Todas e todos. Bom dia. Eu quero cumprimentar o presidente desta comissão, Sargento Rodrigues, e bem assim também o deputado João Leite e o deputado Gustavo Santana. É um prazer estar aqui com os senhores, os demais amigos e colegas de profissão e, e também das lutas sindicais, subtenente Elder. Enfim, é, o déficit da Polícia Civil é histórico. Não é de hoje. Sempre tivemos muita luta para poder realizar os concursos públicos e sempre de pires na mão, praticamente implorando quando o governo, os governos, né, já passados e, e este também deveria de observar que o produto da polícia civil é a investigação e a investigação é o resultado de uma resposta, é a resposta para a sociedade do bem-estar da segurança pública. A polícia civil é um dos eixos principais da, da segurança pública, pelo menos nos Estados. É, sendo assim, como fazer uma investigação se não há o ser humano para orientar? as ações do investigador, se não há o próprio investigador, não há o escrivão, não há o delegado, como colocar essa resposta à sociedade? Extremamente necessário esse, esse, é, é, a, o reaproveitamento dos já concursados, Preservando o princípio, respeitando os princípios da economicidade, da oportunidade. Eu fui diretora da academia, o concurso público é muito caro, extremamente caro e moroso. O concurso da Polícia Civil não é, não se faz em um, dois meses. Há, há várias fases para aprovação. Então, eu acho que, pelo princípio da economicidade, os, os que já foram aprovados deveriam ser reaproveitados, vacância A ah, e muito. Eu tenho que os números é, até em 26 de seis de 2019 é, o Dr o Wagner Pinto esteve nesta casa e disse que havia um déficit de 43% 43,4%. Isso é um ano atrás. Hoje o déficit é de 53%. Em um ano, mais 10%. Se for assim, o ano que vem, mais 10%. Como o próprio doutor, é, é, deputado Sargento Rodrigues disse, os policiais aposentam, os policiais morrem, são seres humanos. E há necessidade dessa reposição de pessoal. Eu acho que não preciso dizer mais nada. Né? Estou. É, aberta para acompanhar de perto e participar de outras audiências, quantas, quantas forem necessárias. Muito obrigado. Obrigado, doutora Camille. Talvez o, o depoimento da doutora Camille aqui, no sentido para os próprios membros da COFIM, seja extremamente válido, como diretora da Academia de Polícia Civil, porque passou por Sabe como é que é a realização do concurso? Desde o início, desde a publicação do edital, desde a liberação do governo, né, que antecede, até a publicação do edital, até a elaboração de provas, provas, depois sindicatos, sociais, até começar esse concurso, deputado João Leite. A doutora Camille traz aqui um testemunho muito importante, e quando ela fala em economicidade. Então, é, é bom que que os secretários lembrem disso. Bruno Figueiredo Viegas, presidente do Sindicato dos Escrivães de Polícia Civil do Estado de Minas Gerais. Também, da mesma forma, a senhoria tem a palavra. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, deputado João Leite, deputado Gustavo, meus colegas representantes de entidades de classe, nossos colegas excedentes do concurso de escrivão e de delegado. Bom, Realmente é um absurdo os representantes aí do Estado, do Executivo, não se fizer, fazerem presentes aqui nessa Assembleia, porque nós sabemos o tanto que o escrivão de polícia sofre nas delegacias. O deputado João Leite falou muito bem aí dos problemas de saúde mental que os nossos colegas têm enfrentado. A propósito, estamos né, no, no Setembro Amarelo. É, existem inúmeros é, casos de suicídio na Polícia Civil e é, o cargo de escrivão tem sido aquele que mais sofre com esse tipo de evento. Tivemos aí recentemente, pelo menos nos últimos dois anos, um suicídio dentro da igreja do Bairro Floresta, de um colega nosso, né? Infelizmente tirou a vida lá. Temos, outro, é, temos outros casos em contagem que são emblemáticos. Então, o que que ocorre? A falta de efetivo da Polícia Civil ela faz com que os servidores sejam sobrecarregados. E essa sobrecarga de serviço traz esse tipo de doença mental. Então, é um adoecimento cíclico. Então, quanto, quanto mais se posterga a nomeação dos excedentes, mais os nossos colegas estão adoecendo, mais a sociedade perde com a prestação de serviço. Bom. As componentes né, da comissão de, de escrivães fizeram um levantamento aqui de, das vacâncias por aposentadoria. Nós, inclusive, preparamos a apresentação, infelizmente, nós não vamos poder né, apresentá-la para vocês, para os nossos representantes também, que estão lá nos gabinetes, né, nos ar, no, no ar-condicionado, e, de repente, não estão sabendo que, a gravidade da situação. Mas, enfim, são pelo menos. 303 vacâncias decorrentes de aposentadoria, demissões, exonerações, sem considerar aquelas por morte. Então, o último concurso, para 119 escrivães, foram preenchidos somente 114 cargos. E desses 114, três já pediram exoneração. Então, restam aqui pelo menos 189 vagas a ser preenchidas. Os colegas da comissão de escrivão aqui. É, podem me corrigir se eu estiver errado, são 150 aprovados, né? são 153, mas três deles já tomaram posse no cargo de investigador, e são 189 vagas a ser preenchidas, ou seja, o número de, de aprovados é menor, é inferior do que o número de vagas a ser preenchidas. Ontem eu recebi a ligação de um colega falando que em Tambacuri, né, na, perto de Teófilo Otoni não tem escrivão de polícia. E responde pelo menos mais cinco cidades né? e, não, e não tem sequer um escrivão de polícia. Os colegas é, sabem que existe um fenômeno do escrivão ad hoc, que são servidores externos aí a leis aos quadros da polícia civil e que têm feito esse tipo de trabalho que deveria ser feito por escrivães de polícia de carreira, que têm responsabilidade com o que fazem. Então, nessa cidade de Itambacuri, ontem recebi essa ligação, não tem escrivão de polícia de carreira. E o fenômeno do, dos adox é tão grave que, recentemente, tivemos um caso no sul de Minas, de um delegado que chegou também a tirar a própria vida depois de um escândalo que teve na delegacia devido a uma estagiária né, que estava desviando fiança. Então, servidores alheios aos quadros da, da Polícia Civil, que, infelizmente, praticaram esse tipo de conduta. Vale ressaltar que tem pelo menos, desde 2011, né, o último edital de, de Escrivão foi em 2011, então é, praticamente nove anos aí de um edital para o outro. Então nós clamamos né, aos senhores deputados que façam mais um requerimento para o Estado e apoiamos a ideia do deputado Sargento Rodrigues de, de ir até a cidade administrativa, ir até os representantes do Estado, já que eles não vieram aqui na Assembleia para a gente pressionar de alguma forma, porque só nós mesmos sabemos, sabemos da gravidade que é o déficit de escrivães, que, aliás, deputado, presidente, é, já passou de 50%. Esses dados aí, então, é, já, já passaram de 50% com... É, é, é o razão. que eu disse, né, Bruno? Era 47,5% lá em 8 de outubro de 2019. Isso. Nós, hoje, hoje, é dia 22... Isso. De setembro, ou seja, daqui 20 dias completamos um ano. Então, de lá para cá, com certeza. Só para finalizar, é, é, isso, é, esse aumento né, de mais de 50% se deu em razão da pandemia, né, muito em razão da pandemia, e do corre-corre das aposentadorias, por causa da reforma da Previdência. E temos mais 41 colegas afastados preliminarmente, que ainda vão é, trazer maior déficit. Ao, ao cargo de escrivão de polícia. Então, clamamos aí o apoio dos senhores. Muito obrigado. Obrigado, Bruno. Não sei se essas autoridades estão tão preocupadas como nós, porque 50%, deputado João Leite, mais de 50% 53% do cargo de escrivão de polícia é algo absurdo para uma carreira tão importante como a Polícia Judiciária. Pois não. O, é, o questionamento na justiça. Foi feito o delegado, de alguma forma, teve que usar alguém que não é escrivão de polícia, né? Pode. Poderíamos ter vários questionamentos na justiça por conta disso. Deputado João Leite, vamos aproveitar então, vamos pedir a consultoria para elaborar um requerimento, solicitando ao chefe de Polícia Civil que informe à comissão quantos, quantos servidores estão exercendo a função ad hoc. Escrivão de polícia, em toda a instituição policial nos 853 municípios. Acho que esse dado é fundamental para a gente aferir aí essa, essa omissão por parte do governo do Estado com essa carreira. Nós não temos delegado ad DOC. nós não temos soldado da Polícia Militar ad hoc, graças a Deus, né, Éder? Não temos. Nós não temos investigador, se bem que talvez no interior. Esse escrivão acaba fazendo também papel de investigador também ad hoc. Mas é preciso conhecer essas informações. Então, eu pedi à doutora Michele, que é a nossa consultora, para elaborar um requerimento, solicitando ao chefe da Polícia Civil, que providencie as informações de quantos servidores Doc, seja escrivão ou qualquer outra modalidade que esteja trabalhando dentro da Polícia Civil. Que não seja servidor de carreira da Polícia Civil, nos 853 municípios do Estado, em toda a instituição. Passa a palavra ao Subtenente Éder Martins de Oliveira, presidente da Associação dos Praças Policiais e Bombeiros Militares de Minas Gerais. A Senhoria tem a palavra. Bom dia a todas e todos. Cumprimentar o nosso presidente, e deputado Sargento Rodrigues, deputado João Leite. Depois de um longo e tenebroso inverno, retornar presencialmente a essa casa nos enche de orgulho porque é a casa do povo é aqui que nós podemos ecoar as nossas angústias nossas vozes cumprimentar os nossos demais representantes de entidades de classe sindicatos associações Inicialmente, eu gostaria de dividir minha fala em dois momentos distintos o primeiro deles é em relação ao governo e aí por mais que estejamos em Minas Gerais é o governo de todos os entes federados e da União. Deputado João Leite, Vossa Excelência, assim como o Sargento Rodrigo, que estão há anos nesse Parlamento e lidam com o tema segurança pública, são muito mais do que testemunhas que o fato que estamos vivendo agora é porque nós nunca tivemos de fato e de direito uma política de segurança pública. Nós temos, já tivemos um período, doutora Camille que nós tínhamos nos estados uma política de governo. Isso se, nós criticávamos, isso se perdeu. Hoje é uma política do meu governo, quando na verdade deveria ser uma política de estado. As instituições que aqui se fazem presente, elas são órgãos permanentes do estado. Nós não estamos aqui, eu tenho dito. Isso é óbvio, mas às vezes o óbvio, Maicon, nós precisamos dizer e refrisar. O Estado brasileiro ele tem três grandes pilares de atuação e não desprezando todos os outros da política pública. Uma delas é a saúde, a outra a educação e a outra a segurança pública. No campo da educação, se eu não estou satisfeito com o ensino público. Eu tenho um mínimo de condições. Olha, eu coloco meu filho numa escola privada. Vou sacrificar, vou pagar a escola privada para ele. Mas eu tenho a pública e tenho a privada. No campo da saúde, eu vou na mesma linha. Se eu tenho condições, eu tenho um plano de saúde e que assiste a mim e assiste a minha família. Se eu não tenho condições. Com todas as críticas e mazelas, eu tenho o SUS. O campo da segurança pública não permite isso. O campo da segurança pública ele pertence ao Estado. É o Estado que deve fazê-lo, provê-lo. E isso tem sido renegado há anos. Quando o Estado não atua na segurança pública da forma como se deve atuar e agir, Cria-se milícias, o poder paralelo, que, em nome de uma pseudo-segurança, reserva assim um grande contingente e diz: olha, o Estado aqui não atua, eu atuo, e você há de servir a mim. Eu vou comercializar aqui a, a internet, a TV a cabo, a venda do botijão de gás. E o Estado não entra ali. E eles já não entram por, por N variáveis, mas a principal dela é que o estado sublocou a segurança pública e com todo o respeito ao nosso vizinho estado, coirmão, o, o Rio de Janeiro, é o um exemplo mais nefasto do que o abandono da segurança pública pode gerar para a sociedade. Minas Gerais, com todas as dificuldades que nós temos em nossos efetivos, aqui o Bruno acabou de dizer agora, 53% de evasão nos quadros de escrivães, isso é um crime. Isto é um crime. Então, para o governo, nós sabemos, e aí com todo o respeito, eu não tenho dúvida que nenhum comandante-geral, seja o coronel Rodrigo da PM, coronel Estevo do Corpo de Bombeiros, doutor Wagner, na Polícia Civil, não desejariam que tivessem com os quadros recompostos. Mas o problema está numa falta de política pública de Estado para a segurança pública. Vossas Excelências já estavam no Parlamento, eu não sei dizer exatamente o ano, me fugiu agora a memória, mas salvo engano, entre o ano de 2003 e 2004, no governo AES houve a contratação de 5 mil policiais militares. Significa dizer que, ainda que com a reforma da Previdência, a 13954, que estabeleceu um pedágio, com 30 anos de efetivo. Significa dizer que em 2034, ou seja, daqui a 14 anos, sairão automaticamente 5 mil policiais dos seus quadros. Eu entendi quando o Bruno e a doutora Camila disse do tempo de para fazer um, ed, um edital. Pra, eu trabalhei no centro de recrutamento e seleção da Polícia Militar, sei quanto isso é demorado, é longo o processo. Só que o pior do que o, a, a demora, pior que a demora na execução do concurso, doutora Camille, é sequer ter a previsão pelo governo de quando ele vai promover o concurso. Porque a partir do instante em que eles soltam o edital, nós sabemos que com um ano, seis meses, um ano e meio, um período de formação igual ao CFO a dois anos, mais um ano de processo seletivo. Mas nós sabemos que, na matemática, em três anos, esses policiais, no caso dos militares, estarão à disposição da sociedade. Mas quando nós não temos uma política pública que cuide com muita clareza, com muita tranquilidade, com muita responsabilidade de manter os quadros das polícias e aí a polícia penal, o sócio educativo, é, é, enfim, todos da segurança o edital. O tempo de formação é o menor dos problemas. É o menor dos problemas. O grande problema é não termos a previsibilidade para a convocação disso. E aí, alguma coisa, eu vou trazer aqui para os senhores agora, com todo o respeito que eu tenho a esse parlamento. E vou solicitar que não se aplique em Minas Gerais o que ocorreu no Rio de Janeiro. E isto, por incrível que pareça, deputado João Leite, deputado Sargento Rodrigues, a 13954, junto com o PL 4363, que inclusive estarei amanhã em Brasília para tentar barrar esse nefasto projeto de lei, que é da Lei de Organização Básica das Polícias Militares, ela trouxe a previsibilidade da contratação de policiais temporários. O Corpo de Bombeiros do Rio de Janeiro aprovou na Assembleia Legislativa daquele Estado a contratação. Eu vou pedir aos senhores, encarecidamente, se aportar nesta casa. Qualquer projeto de lei desta magnitude, por gentileza, recusem. Eu estou dizendo aqui com respeito por gentileza, porque o tom vai aumentar. Esta casa não pode ser irresponsável ao ponto de se aportar nesta casa um projeto de lei que altere e permita a contratação de policiais temporários, que é para a Polícia Civil, isso não ocorre. Eu nunca vi falar num delegado temporário, nunca vi falar num detetivo, um investigador temporário, mas tem... O projeto, quando eu tenho dito que o PL 4363 é o mais nefasto, inclusive do que a 13954 que cuidou da nossa reforma da Previdência, os policiais militares nativos estão ignorando. Ele acaba com o sistema de promoção atual. Nós estamos indo amanhã, a Brasília, para tentar barrar esse projeto. Eu vou citar aqui, porque eu acho que é por dever de ofício, senhores, estará indo os nossos dois DRH, o Coronel Piazzi, Coronel kenny Estarei indo eu, o Gonzaga, acho que a OPM vai também, o Coronel Cidília Rosângela. Porque nós não matamos isso no ninho. Ou eles vão institucionalizar o fim da polícia e do bombeiro militar, porque isso não traz para a polícia civil. É o fim é cargo e extinção. Então fica aqui o nosso pedido e uma advertência: se aportar nessa casa, em nome de todo o trabalho que os senhores fizeram ao longo desses anos na Comissão de Segurança Pública. Porque se aprovar, jogou tudo para o chão que senhores fizeram nesses últimos anos. É jogado por terra. É dizer que a polícia militar é, é prescindível, ou seja, ela pode ser descartada, ela pode... uma aportem, por favor. Com relação aos excedentes, o Corpo de Bombeiros possui 250 excedentes. Nós retomamos os trabalhos em Brumadinho no dia 27 de agosto. Salvo engano, são necessários 210 excedentes. Bombeiros militares para continuar lá em tempo ininterrupto, porque você reveza e faz escala. Saiu de algum lugar. Não brota polícia, não nasce. Não brota bombeiro, não nasce. Quanto tempo eles vão ficar lá? O tempo que a sociedade precisar. Porque nós servimos a sociedade, não a governo. E muito menos governo do eu. Eu posso, eu quero, eu faço, eu não faço. Que esse governo é o governo do eu. Porque antigamente era uma política de governo. Ela deixou de ser política de governo e passou a ser uma política pessoal. Ele escolhe o que quer, onde quer. Os policiais militares excedentes são 384. O governo conseguiu fazer um caixa, agora, com a reforma da Previdência com a pandemia também com a pandemia e a reforma da previdência é muito... não convocar os excedentes aqui dos escrivães dos delegados doutora Camila não convocar os excedentes da polícia militar e do bombeiro é ignorar solenemente a segurança a sociedade mineira eu não estou aqui pedindo não tem parente meu não tem filho não tem irmão não tem primo não tem ninguém que seja excedente de um des... Destes para dizer que eu esteja ou que eu estou ou que eu estaria agindo e, le, e, e reivindicando em causa pobre não os conheço mas são homens e mulheres dispostos a defender a sociedade o que o governo vai fazer se ele não convocar esses excedentes é ignorar a sociedade a sociedade que já paga um preço alto e aí doutora Camille não é nenhuma crise eu gostaria que entendesse a polícia civil ainda resolve um problema para concluir deputado ela não tem efetivo ela está fazendo o plantão regionalizado. Nós, deputados, V. excelência leu aí 51 mil, qualquer coisa, a lei de fixação de efetivo nosso. Hoje, nós estamos na ordem de 3 mil, aproximadamente 15 mil o déficit. E tem um detalhe: a, a Lei 13954, que tratou da reforma da Previdência dos Militares, ela deixou um vácuo de dois anos para que se resolvesse internamente a legislação estadual, para que a evasão. Não atinja mais, deputado João Leite, na pior das hipóteses, mais 5 mil policiais em dezembro do ano que vem. Então, o governo tem responsabilidade com a segurança pública. Subtenente Éder, é bom deixar claro que ele baixou, inclusive, um decreto estadual, deputado João Leite, para ampliar o tempo de opção de aposentadoria, de reforma desses militares, para que ele ganhasse tempo na contratação. E à medida que não chama os excedentes aqui colocados, pelo subtenente ER, tendo da PM do bombeiro, que a Lei 13954 atinge essas duas carreiras, ele baixa o decreto, estende o tempo que, ele pode, que eles podem aposentar aos 30 anos, para que ele não fosse embora e desse tempo do governo contratar. E o governo não está contratando, não está chamando os excedentes, e o concurso que está aí em aberto está parado. Seguir o governo toma providência. É bom deixar também esse ponto devidamente esclarecido. Não tenha dúvida. E é fundamental que nós entendamos esse processo. Dizer que, olha, e outra coisa, tanto para a polícia civil, aí me permita, ô Bruno, quando eu disser a polícia civil, englobando todos os senhores e senhoras, os policiais penais, os sócio-educativos, com a reforma da Previdência, eles sequer tem mais paridade. Com a reforma da Previdência. O tempo de prestação de serviços é outro. Para nós militares, serão 35 anos. Então, o não contratar agora significa empurrar para os próximos governos. Aliás, governo, esquece, porque governo não merece o nosso respeito. Empurrar para a sociedade uma alta defasagem de pessoal treinado, porque não basta formar, deputado João Leite, Vossa Excelência está nessa comissão há muitos anos. Não é como eu entrei, formei numa faculdade de direito e saí no dia seguinte de bacharel. Não, eu tive que aprender para advogar. E eu posso errar uma peça, eu perco uma ação. Mas a nós policiais, se nós errarmos na prestação de serviço à sociedade, ou eu mato um indivíduo, porque a partir do instante que sai um projétil da minha arma, não tem ex, que é da nossa época, né? talvez os mais novos nem saibam o que é isso. É aquele corretor que a gente passava quando. Não Fantástico. tem, não. Não tem, não. Quando sai um tiro de nossa arma, acabou. Nós não permitimos, não é possível que nós recuperemos um erro. Então, o profissional ele tem que ser bem formado, ele tem que ser bem treinado, e isso leva tempo. Vossa Excelência foi da Rotan. Só sabe que quando chegava um recruta para trabalhar com o senhor, o que, que a gente preocupa mais? Não sabe se preocupa com, com o atendimento à ocorrência, você quem está do lado. Ele vai ser um excepcional profissional, mas demora tempo. Então, o um registro: quero agradecer essa oportunidade. Lamento o governo não estar aqui. Lamento o governo não estar aqui. Mas, se convidados formos, estaremos aqui novamente. Dizer o seguinte: é preciso que haja, neste país, uma política nacional, e assim, assim nós temos o PPAG, ou uma política estadual voltada à segurança pública, que seja de Estado, não de governo, porque de governo não existe mais. Existe a minha. Muito obrigado. Obrigado, Subtenente Éder. A presidência vai pedir a colaboração aí dos demais. Para não estender tanto tempo, pedimos ao senhor Vladimir Batista Dantas, representando aqui nesse ato, Jean Carlos Otoni Rocha, em nome dos sindicatos agentes de segurança penitenciário Sindasp. Questionamento da doutora Camille. Como ela não usou o microfone. A quem interessa a fragilidade da segurança pública. Então, nós podemos ir fazendo audiência aqui, até para a gente poder refletir sobre o questionamento da doutora Camille. Vladimir, tem a palavra. Bom dia a todos e todas. Dia. Presidente, deputado João Leite. É, aproveitando o que a senhora doutora Camille falou, eu faço a mesma pergunta. A quem interessa fragilizar a segurança pública? Não nos dá o digno direito, o digno poder, a digna representação. Tem alguma coisa estranha acontecer nessa inversão de valores aí, hein? Muito estranho isso. Vamos lá. Sistema prisional. Temos aí um déficit gigantesco, e, se o presidente me permite, eu vou corrigi-lo e acrescentar que não é somente esses dados que o senhor tem, não. É muito maior. Nós temos aí mais ou menos um número de 15 para 16 mil policiais penais efetivos e mais ou menos 2 mil de concurso, porque na nossa área tem ainda o contrato. Na nossa área ainda tem essa fragmentação e essa fragilidade que é o contrato. O que o subtenente citou aqui, falando sobre não poder ter contrato. Na nossa tem. E até hoje existe essa prorrogação de contrato. O contrato, senhor, ele fragiliza, ele atrapalha, ele prejudica, não o colega, mas o sistema que o colega é imposto. Porque ele fica na mão da chefia, ele faz tudo aquilo que a chefia quer, pelos mandos e desmandos, e isso não fortalece a nossa entidade. Nós estamos brigando desde 2013 por um concurso público, onde o governo falou que vai sair, mas é um vai que nunca vai. É um vai que nunca acontece. Nós temos pais de famílias, mãe de famílias aí estudando, se preparando, e a preparação para um concurso, como os senhores e as senhoras sabem muito bem, é moroso, é dificultoso. Então o déficit é gigantesco. Falando sobre unidade prisional novamente. Nós temos mais, mais ou menos aí 192 unidades prisionais em Minas Gerais. O déficit é gigantesco, porque para nós darmos o, mi, o mínimo de dignidade do tratamento para o IPL, indivíduo privado de liberdade, nós temos que ter, pela supremacia de força e garantia para o policial penal, um número muito aquém. Hoje nós temos sete presos para um policial penal. Olha que inversão de valores aí. Sendo que o certo seria 10 ou mais para fazer um procedimento dentro de uma galeria. Como que eu vou adentrar dentro de uma galeria onde tem 20, 15, 30 sentenciados ali para ter o mínimo de dignidade no meu condicionamento de policial, sendo que eu tenho três colegas, plantões reduzidos. O Covid afastaram diversos colegas aí por diversas situações de saúde. O baixo número de efetivo é violento, é gigantesco. E o governo não se prontifica, não fala. Vemos mais uma vez aqui o descaso. Hoje quem é que tinha que estar aqui hoje aqui presente aqui? O governo. Para ele nos ouvir e dar o posicionamento dele do que, que ele está achando das nossas reivindicações, pelo menos para colocar a cara aqui. Por que, que eles fizeram com tanta urgência uma reforma da Previdência e colocaram na, na casa aqui, com uma aceleração, estando presentes aqui, e na hora de um assunto que é pertinente a eles, eles não se encontram presentes aqui? Seria sobre o quê? Descaso. As senhoras que estão aqui querendo entrar, e, se Deus quiser, vão, já se preparem, porque a luta é grande. Difícil, viu? Muito difícil o descaso do governo, a falta de amparo com as nossas co-irmãs também, como elas falaram muito bem aqui. O nosso déficit aqui é de mais ou menos 10 mil policiais penais. Pode vir o governo aqui agora e falar que é mentira. Então, vamos pegar recomendações até da Organização Mundial de Saúde, que ela prevê o um mínimo de condição de trabalho para nós. Qual é a profissão, a segunda profissão mais perigosa do mundo? Sistema prisional. É complicado, é difícil, a falta de descaso, falta de apoio, alimentação ruim, baixo efetivo, não dá o mínimo de amparo, o mínimo de dignidade, cobram demasiadamente, a cobrança é grande e o apoio é o mínimo. Que invenção é essa? Então, senhor deputado, presidente, pode nos convocar que nós iremos sim queremos aqui que o governo nos ouça se tiver que ir lá bater lá na porta lá nós iremos iremos com total tranquilidade as nossas co irmãs aqui já se prontificaram. iremos juntos fazer essa cobrança que o déficit em todas as áreas é enorme e o que o governo vai fazer ok obrigado, obrigado. Vladimir passamos a palavra ao senhor Marcelo Armstrong da Silva, vice-presidente do Sindipol. Representando esse ato, o senhor José Maria de Paula. Doutor Marcelo, o senhor tem a palavra. Bom dia, presidente. Bom dia. Da Comissão de Segurança Pública, deputado Sargento Rodrigues, deputado João Leite. Primeiro, eu queria parabenizar os deputados, né, para esse debate importante aí desse grave déficit policiais civis, policiais penais, militares no estado de Minas Gerais, que não é de hoje, é um déficit histórico. Esse déficit desde 2004 aí o Paulo vem fazendo inspeções sindicais em todos os rincões de Minas Gerais aí e mostrando, né, as faltas de condições de trabalho são delegacias caindo aos pedaços sucateadas então o sindical com as inspeções sindicais vem mostrando aí que o descaso do governo de Minas não só deles quando o governo se passaram com a segurança pública e com a polícia civil né em 2014 nós tivemos um, um estudo feito pela chefia e pelo governo de Minas contratou a empresa indg né onde foi constatado né? esse estudo foi constatado é, no planejamento estratégico da Polícia Civil para prestação um serviço de qualidade de população, levando em consideração a, a, o número de população, levando em consideração as investigações, levando em consideração o efetivo né, que seriam necessários 19.978 policiais civis para prestar um serviço por excelência aos mais de 20 milhões. Hoje, nós temos 10 mil policiais na ativa, um déficit de praticamente 100%. Um déficit de mais de 10 mil policiais. Então, é muito grave o déficit policiais civis, de todas as carreiras na Polícia Civil. Isso a gente vem, lembra, de 2014, para cá conseguimos uma nomeação, graças à ajuda do deputado João Leite, deputado Sandro Rodrigues, da comissão, de mais de 2 mil policiais civis, com mobilização de rua, indo para a rua, buscando, igual nós estamos aqui, na casa do povo. Então, esse debate político é muito importante. Parabéns a vocês mais uma vez, porque o povo tem que estar aqui. E cadê o governo? Cadê o chefe de polícia? Cadê o comandante-geral da Polícia Militar? Cadê o general Mauro Lúcio? Eles não entendem segurança pública? Tem que discutir com a gente aqui, então, na Comissão de Segurança Pública, com os, os líderes né, da, das carreiras policiais, né, esse efetivo. Não adianta você jogar a sujeira para debaixo do tapete. Nós temos que enfrentar. Nós temos que enfrentar o problema e dar soluções, como na Polícia Civil, concursos regionalizados para a zona da mata, né, para o norte de Minas, para o leste de Minas. Se você For, eu faço um desafio aqui à Comissão de Segurança Pública e visitar a delegacia de juiz de fora, eu não estou falando de Montalvânia, de Porteirinha, no norte de Minas, não, a delegacia de juiz de fora, que já foi a Manchester Mineira, tem que derrubar e construir outra. Haja a falta, de, a falta de condições de trabalho, as condições precárias que os policiais civis estão submetidos lá. Eu já fiz inspeção sindical lá, oficiei para o chefe de polícia, para o governo do Estado, presidente da Assembleia à época, e até hoje não foram tomadas providências nenhuma. Não tem o um bebedouro decente, banheiros é, inadequados. Então, as condições que os policiais né, é, laboram lá são insalubres. São insalubres em época de Covid, de pandemia. Né? Quer dizer, é um absurdo a falta de respeito do governo, que não quer fazer o debate político, que não quer fazer o debate com a sociedade, com o povo. Né, conforme o desrespeito com os parlamentos, que são nossos representantes, todo poder é mana no povo, e ele não põe um representante aqui dentro para fazer esse debate importante com a sociedade e com as representantes de classe de toda a categoria. Então, eh, deixo aqui o meu registro né, de indignação com a política de governo para a segurança pública. Né? Realmente é um descaso absurdo esse grave déficit de policiais civis. Conforme seria teria dito aqui, nós conseguimos a nomeação de mais de 2 mil policiais, com muita luta, muita mobilização estão os excedentes aí ao cargo de delegado, escrivão, são 65 delegados e 150 escrivães, estão de parabéns aí, Mantenha a mobilização, mantenha a luta que vocês vão conseguir, porque isso daí, não, é, é, isso daí vai, vai, vai ajudar a segurança pública, vai ajudar, vai ajudar a população no esclarecimento dos crimes, a Polícia Civil, mesmo com esse déficit absurdo de policiais, vem construindo, vem, vem fazendo grandes serviços aqui em Minas Gerais, no combate ao crime organizado, no combate à sonegação Fiscal, então, deixa esse registro aqui da importância de valorizar, fazer investimento em todas as forças de segurança pública. Né? Na reforma da Previdência, agora, foi uma pena não ter esse debate aqui na Casa do Povo. O governo mandou às pressas a maior crise sanitária do mundo. Ele faz o encaminhamento né, dessa reforma draconiana a reforma que, no meu entendimento acabou com as carreiras das polícias civis, penal, pois acabou com a paridade, a integralidade, a pensão integral, a licita, quer dizer, foi um verdadeiro desastre para todos os todo operadores de segurança pública de Minas Gerais, né? Mas nós estamos aqui para fazer esse debate, para fazer a luta e mais uma vez deixando aqui o repúdio, repúdio ao governador Zema, ao chefe de polícia, ao comandante geral da PM, ao comandante geral do Bombeiro ao, ao comandante-geral da Polícia Penal, ao general Mauro Russo, que deveria estar aqui, debatendo de forma responsável as melhorias de segurança pública para todo para o todo sistema de segurança pública de Minas Gerais. E não se escondendo os problemas, né? nós estamos com um problema de adoecimento, os policiais civis estão trabalhando um policial civil para quatro, cinco policiais, sobre a carga de serviços, nós estamos com 30% do efetivo da Polícia Civil afastado, hoje, problemas psiquiátricos de depressão, que está levando ao suicídio e foi falado uma política de prevenção ao suicídio, que até hoje não saiu do papel e efetividade. Então, é preciso ter responsabilidade com todos os operadores de segurança pública, porque nós fazemos a segurança pública dos mineiros, mas temos que ter condições de segurança pública para os policiais e para seus familiares. Muito obrigado, deputado. Obrigado, doutor Marcelo Armstrong da Silva, vice-presidente do Paul Chamamos para fazer a palavra a senhora Aline Rize dos Santos. Aline Rizzo Santos, que é a diretora de comunicação da Cobra CobraPol e também presidente da Associação dos Escrivães da Polícia Civil de Estado de Minas Gerais, AESPOL. A senhora tem a palavra. Bom dia, deputado Sargento Rodrigues, dia. João Leite. Prazer estar aqui nessa comissão. Bom dia a todos os meus colegas, as meninas representantes da comissão de, de, de escrivão e delegado. Bom, a pergunta que eu faço, doutora Camille, não é. Eu vou até inverter a, a pergunta da senhora. É a quem interessa uma polícia forte. Por quê? Porque é o seguinte: a gente é, ouve em rede social, vê em rede social, até mesmo parlamentar, falando que a operação da Polícia Civil é lixo. E isso é uma falta de respeito com a nossa instituição. Eu acho isso um absurdo, porque não é só isso. Isso aí é o mínimo. Porque veio essa reforma da Previdência e acabou com os direitos da Polícia Civil, da Polícia Penal, das Forças de Segurança. A gente conseguiu reduzir alguns impactos, mas estes que estão para entrar agora vão receber todos esses impactos. E outra coisa, é, deputado João Leite, deputado Sargento Rodrigues aqui o déficit da polícia é de 7.333 policiais civis isso aí é número sabe qual é o déficit de escrivães 1526 53%, por a mais do que a metade qual é o problema de chamar é, 150 escrivães? excedentes. Eu quero saber por que, que nós temos que ficar mendigando chamar excedentes escrivães, sendo que, apesar do Estado estar com limite prudencial né, no topo de 95% apresentado em, 2000, em, em 2015, por que, que não chama-se a própria Lei de Responsabilidade Fiscal autoriza, e com anuência da AGE, autoriza chamar os excedentes quando houver vacância. A gente além de cargo vago ainda tem os que se aposentaram, tem 303 cargos que estavam vacantes chamaram 114 ex excedentes a escrivães e ainda sobraram 185 do que a gente sabe. Porque a, a Comissão de Excedentes fez um, um dossiê muito bem feito, e eles colocaram apenas aqueles que eles sabiam que era exoneração, demissão e aposentadoria. E os que morreram. O Bruno bem falou, Marcela Mistrong, doutora Camille, todos esses falaram uma coisa que é certa. Os policiais estão se adoecendo, estão se matando, estão morrendo, e ninguém toma conhecimento disso. Está tudo bom, tá tudo tranquilo. Eu quero ver o momento que a segurança pública vai entrar num colapso e ninguém vai saber o que fazer. Um escrivão numa delegacia com 4 mil, 5 mil inquéritos, 8 mil inquéritos para trabalhar e ele vai lá e mete uma bala na cabeça na casa dele, nem a pensão integral, agora por causa da aposentadoria, a família dele vai ter. Quem disse? A pensão, inclusive hoje. A gente não consegue virar e falar que foi em decorrência de serviço se o policial civil estiver é, adoecendo dentro de uma delegacia. A gente não consegue comprovar isso. Vai ser morte natural. Então, deputado, eu estou repudiando, da mesma forma que todos aqui repudiaram, o que o governo federal e estaduais estão fazendo com as polícias, porque isso aí é uma falta de bom senso. O que está acontecendo com a gente? Nós estamos aqui, nós somos segurança pública. Pública. Igual o subtenente Eder falou, ele falou bem certo. Não existe polícia privada. Ah, existe né, as seguranças privadas, mas a polícia privada não é assim, não. não é, a pública não é assim, não. Então... 194 vacâncias lá de 95 aprovados, 94 de delegado, 150 de escrivães, somente 150 escrivães. A gente está mendigando para ser chamado para é, economizar para o Estado e ele não chama. Ele simplesmente quer só uma coisa: o colapso da segurança pública, acabar com a Polícia Civil. Então, se for para acabar que não sejam doses homeopáticas, igual ele está fazendo, primeira reforma de, é, da Previdência, agora a reforma administrativa, aí vem, não chama aprovados, não chama os, nome, os excedentes, então acaba de uma vez com a polícia e pronto, a gente não tem que ficar sofrendo tanto, igual a gente está sofrendo. Então, eu sou de acordo que a gente tem que ir em loco, já que eles não vêm aqui, então nós vamos em loco, saber o que, que é que está acontecendo, e isso também vai para o cofim, por quê? porque se tiver um aparecer a favor que chamem todos os excedentes, escrivães, delegados, notadamente eu falo com referência aos escrivães porque eu sou escrivã de polícia e nós sofremos muito mesmo em cartório porque nós temos uma polícia que é muito burocratizada e tudo vai para as mãos do escrivão. Então, se a gente não tiver os escrivães lá trabalhando, a, poli a delegacia acaba parando. Então, é, deputados. O que eu tenho para falar é isso. repudiu, inclusive, aqui, a fala de um parlamentar que falou que é lixo de operação de uma operação da polícia civil. Sabe por quê? Porque os corruptos, é, os empresários que desviam, eles não querem uma polícia civil forte. Eles não querem. Eles querem uma polícia civil fraca. E é por isso que acontece isso com a gente. É o que eu tenho para falar. Muito, obrigada. Muito obrigado. Obrigado, Aline. Deputado João Leite. Essa fala nos causou muita estranheza de um colega deputado tratar a operação da Polícia Civil de lixo. Lixo, na verdade, é aqueles que só negam os impostos que deveriam ser pagos para as políticas públicas. Lixo são aqueles que só negam. Lixo são aqueles que não cumprem a lei. E polícia não vai atrás de quem cumpre a lei. Polícia vai atrás de quem não cumpre a lei. Com certeza a operação da Polícia Civil foi baseada. E se foi a operação de defesa do consumidor, me parece que é isso, a Delegacia de Defesa do Consumidor, talvez o colega deputado esqueceu, e atua conjuntamente com o PROCON da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. Então é bom deixar isso claro, deputado João Leite. Nós vamos buscar a fala na íntegra do parlamentar e nós faremos um pronunciamento para prestar esse devido esclarecimento. Eu já fui membro da Comissão de Defesa do Consumidor por muito tempo. Ela presta um relevante serviço e a Polícia Civil de Minas Gerais, a Delegacia de Defesa do Consumidor, da Ordem Econômica, que elabora essas Autuações, essas visitas e fiscalização, são, inclusive, provocadas ou em parceria e em ação conjunta com, com a Assembleia, deputado João Leite. E aí, nós não podemos permitir que um deputado desta casa não tenha conhecimento deste assunto. É algo muito grave, pois não, Aline. Oh, deputado, só mais uma coisa, ele não chamou só lixo de operação, ele ainda. E ainda fez uma consideração. Eu não acredito que isso foi feito, essa operação foi feita por uma entidade, uma instituição do Estado. Foi isso que ele falou. Ele não acreditava, na cabeça dele, ele não acreditava que isso. É, do governo, do governo. Então, assim, foi um absurdo. É né? isso aí. Eu não vou nem falar o nome do deputado, porque não cabe. Presidência informa aos presentes: nós temos aqui uma série de mensagens encaminhadas deputado João Leite pela participação remota do cidadão que está do outro lado cobrando. Então nós temos aqui Thiago Figueiredo, secretário Minas Gerais possui estagiários de prefeituras em todas as delegacias fazendo serviços de escrivães que não existem. O Estado não possui nenhuma solução para resolver isso. Enquanto isso 150 escrivães aguardam convocação na fila dos excedentes. Júlia Souza, a convocação para o cargo de escrivão é urgente e inadiável. Jobert Maia Oliveira, o cargo de escrivão possui o maior déficit visto que existe 1.485 cargos vagos e 303 vacâncias desde setembro de 2015. Qual a previsão de nomeação dos 150 excedentes aprovados? Bom dia, deputados. Doutor Wagner estabelecer um compromisso ao afirmar que teríamos convocação esse ano para o cargo de escrivão. Esse, a Júlia Souza. Milene Sena. Senhor deputado, o cargo de escrivão possui um grande déficit, superando a marca de 50%, conforme o quantitativo da lei complementar 129. Há 150 excedentes aprovados e nenhum foi chamado até então. A ação imediata para minimizar esse déficit, mas ainda sabemos que não irá solucioná-lo. É nomear os 150 excedentes disponíveis. Mariana Vilhena, 1.485 cargos de escrivão. São 54 vacâncias somente esse ano. Tem ainda 42 aposentadorias preliminares. São 150 aprovados no concurso de escrivão de Minas Gerais. Amanda Kelly, senhores deputados, o ano 2019, a COF autorizou a contratação de 3.541 agentes penitenciários. Para a substituição dos contratos que seriam extintos. E até a presente data, as convocações do PSS 2018 não chegaram a mil. O interior está sendo desprestigiado, bem como as mulheres aptas e tão importantes para a segurança pública. Qual é a posição do Estado quanto a essa demanda? Essa audiência pública, esses questionamentos, não só dos senhores presidentes e senhoras presidentes de sindicatos, associações, mas esses questionamentos. Era que os secretários deveriam estar aqui, o chefe de polícia e o secretário de Estado aqui, para poder receber os questionamentos. Porque, senão, talvez passe pela cabeça de um dessas autoridades que essa ação é uma iniciativa da comissão e do sindicato sem desprovida de qualquer fundamentação. Então, está aqui a participação remota, remota, é, inst é, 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 instantânea. A participação dessas pessoas. Amanda Kelly, senhores deputados, no ano de 2019, a COF autorizou a contratação. Bom, já fiz a leitura. Bruna Alves. Senhores deputados, há previsão de convocação do sistema do concurso de delegado? Somos apenas 59 aprovados. Está ali Está aqui o rascunho. Não. Bagundes, deputados, no último ano foram nomeados 112 escrivães de polícia. No último concurso, de lá para cá, já aconteceram aproximadamente 30 aposentadorias e orientações. Existem 41 pedidos de aposentadoria em tramitação. Qual estratégia será abordada para suprir a demanda crescente para os quadros da Polícia Civil? Tendo em vista 150 aprovados, aguardando nomeação. Nenhum foi chamado ainda. Oliveira Alvinópolis. Pagundes é. Bom dia. Alguma previsão para chamar os excedentes do escrivão? Somos 151 aprovados. Existem 1.485 cargos vagos e 303 vacâncias. Chayene, de Passo. o cargo escrivão da PC é o que tem maior déficit atualmente. Há 151 aprovados. Bruna Alves, há previsão para nomeação de 59 excedentes do concurso de delegados? Existem 94 vacâncias desde setembro de 2015. Bom, por aí vai. Né? Nós faremos a leitura aqui de todos os as participações. É, deixa eu chamar aqui o próximo inscrito, para para todos, todos possam ter a participação. Dr. Guilherme da Costa Oliveira, assessor especial da presidência da Associação dos Delegados da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, representando esse ato, o Dr. Mário José Corrêa Santos. É, bom dia, deputado. Bom, bom dia, dia, colegas. Bom, primeiro, só fazer um, uma carona na, na fala do que a Aline falou, que o senhor falou. Essa operação que foi criticada pelo deputado foi justamente para coibir preços abusivos no período de pandemia. Né? A Delegacia de Defesa do Consumidor recebeu diversas denúncias. Temos previsões no CDC, na Lei de Crimes contra a Economia Popular, e cabe à Polícia Civil apurar. Né? Assim, a gente não, não, a Polícia Civil ela não fica é, vinculada a, a dogmas partidários ou ideologias políticas. Ela é uma polícia. De Estado. Então, independentemente de, de qualquer situação, havendo uma denúncia de um fato descrito como típico, cabe à Polícia Civil apurar e averiguar a situação. Sendo crime, é claro que vai ser indiciado, vai ter. Não sendo, o, o procedimento vai ser arquivado. Né? A apuração ela é justamente para isso. A Polícia Civil não é um órgão de acusação, ela é um órgão de investigação. Bom, e, e não vou me alongar, porque vários colegas já falaram muito bem, já, já colocaram a questão, eu só queria. Pontuar duas questões. A primeira, até pegando carona no que o subtenente éder falou, a de política de segurança pública, ou de modelo de segurança pública, e eu chamo a atenção para um fato: nenhum modelo, nenhuma política funciona com 50% do efetivo. Pode discutir o que for, pode querer o que for, pode ser o modelo que for, pode ser a política de segurança que for. Com 50% do efetivo, não funciona. Não tem condição de um colega delegado responder por cinco, seis cidades. Isso não vai funcionar. Não tem modelo que funciona. Não tem condições de um colega que é do expediente tirar dez plantões no mês. Isso não vai funcionar. É fadado ao fracasso esse modelo. Então, ou se recompõe o efetivo e aí a gente passa a discutir modelo, a gente passa a discutir política. Ou a gente vai sempre ficar fazendo, entre aspas, um teatro que estamos preocupados não, e não vai funcionar? Não tem condições de um colega do expediente ter condições de ir duas, três vezes na semana na delegacia, porque os outros dias ele está tirando plantão e ele nem é delegado plantonista, mesmo sendo um plantão regional, que já é feito para minimizar a falta de efetivo. Não tem condição do colega ir uma vez por semana na cidade, porque ele responde a cinco, seis cidades. Então, assim. Política e modelo de segurança só funciona com efetivo. Não tem como, com 50% do previsto em lei, qualquer modelo funcionar. E por último, peço ao deputado João Leite para estender o compromisso que fez para a mãe dele, para além da reforma da Previdência, a reforma administrativa também. Que ela é tão é, é cruel com os servidores quanto a reforma da Previdência. Então, se possível, não vote uma reforma administrativa que vem para acabar com o serviço público, como foi proposto pelo governo do Estado. Muito obrigado. Obrigado. Doutor Guilherme da Costa, mas há, haverá uma resposta formal da comissão em face dessa fala aqui do ex-vice-líder de Romeu Zema, o deputado Guilherme da Cunha, do Novo, é, em relação às críticas feitas à operação da Polícia Civil. Haverá uma resposta hoje ainda formal por parte da Comissão de Segurança Pública desta Casa. Essa comissão não vai se quedar inerte e vai responder. Não só formalmente, mas vai responder também através dos seus integrantes da tribuna desta Casa. Dando sequência, é, eu tenho aqui, registramos e agradecemos também a presença agora do doutor Eli vice-presidente da comissão, que já se faz presente aqui também os nossos trabalhos. Doutor Eli Grilo, para conhecer... Doutor delegado de polícia, vice-presidente da comissão, para conhecimento de Vossa Excelência aí, pois Vossa Excelência pode, aliás, eu vou mandar para Vossa Excelência no seu WhatsApp, já que nós temos meios de comunicação, é que Vossa Excelência tome conhecimento da fala do deputado Guilherme da Cunha em relação à operação da Polícia Civil. É, que estava fiscalizando os preços abusivos, supermercados e outros, é, certamente com apoio do PROCON Assembleia. Certamente com apoio do PROCON Assembleia. Então, vou mandar aí para Vossa Excelência tomar conhecimento e vossa Excelência fazer a leitura da matéria aí. Já está no WhatsApp de Vossa Excelência. Daqui a pouco nós aportaremos requerimento à comissão e eu abriria a palavra, a Vossa Excelência, também. Só apenas. Vossa Excelência possa aguardar um pouco. Amanda Queres, senhores deputados e representantes do Sistema Prisional Mineiro, o PSS 2018 é o único amparo legal para suprir demandas, para suprir essas demissões em massa. Quando vão. Quando acontecerá a convocação? O edital da Polícia Penal tem data? É, Marina Bezerra dos Santos, Montes Claros, conforme dados dos sindicatos escrivães da PCMG. O déficit escrivães chegará a 53% até o final deste ano. São 1.526 cargos vagos e 153 aprovados. Apto. Isso de Montes Claros. JC de contagem. Bom dia, senhor secretário Mário Lúcio. O senhor é a favor da renovação dos contratos de 120 dias, prorrogado até o dia 30 de setembro? Considerando a prorrogação oficial do Estado da Calamidade Pública até 30 de 12% de 2020, agência penitenciário PSS 2018. Lembrando que nós já aprovamos uma lei nesse sentido. Senhor, Diogo de Divinópolis, senhores deputados, vocês estão com a taça e o queijo em suas mãos. O sistema prisional está com um déficit enorme. Contrate os aprovados do PSS e dão início ao novo concurso. Apenas esclarecer o Diogo de Divinópolis que não são os parlamentares que convocam e que contratam, mas sim o secretário de Justiça e Segurança Pública e o governo Zema ao um lido aqui. O edson Arimateia, o PSS 2018, foi em vão. Dinheiro público jogado fora, pois 4 mil candidatos Não entraram nem mil. Qual é o pensamento da casa sobre essa demanda? O Edson Arimateia de contagem. O pensamento é que nós estamos aqui, fazendo audiência pública. Convidamos os presidentes, representando os sindicatos, para é, mostrar ao governo a gravidade do déficit e cobrar do governo a prioridade sobre o assunto de segurança pública no seu todo Leonardo Alves Espinosa a previsão novamente para adiar o início do curso de formação da PMG qual qual motivo alegam para tal qual motivação Diego Alterosa os contratos processo seletivo deram renovados quando haverá edital da Polícia Penal? Bom, já li aqui uma parte, vamos chamar agora o sargento Michael André Santos, repre, é, representando esse ato, Cabo BM Álvaro Rodrigues Coelho, presidente do Centro Social dos Cabos e Soldados. O senhor tem a palavra. Bom dia, sargento Rodrigues, deputado João Leite, demais colegas aqui presentes. É, foi muito bem esclarecido por todos aqui mas eu vejo a segurança pública como uma, um corpo humano. E nós somos as articulações. Então, eu tenho policial militar, eu tenho policial civil, agente penitenciário, sócio-educativo. E dentro dessas instituições ainda tem mais articulações que nós temos, o soldado, o cabo. Eu vou ser específico no, na questão da polícia militar. É, sem desmerecer... Nenhuma das outras categorias, porque, como eu disse, somos articulações, se uma faltar, o corpo cai. Então, o que acontece? Essa falta de efetivo ela vai atingir não só a polícia militar, ela vai atingir, não é o governador, ela vai atingir todos nós como cidadãos. Tá? É, eu vou dar um exemplo de um filme que é até o último homem, o Cabo Brian, ele foi e resgatou 70 e poucos homens no Cume, Lá em Okinawa. Porém, ele não conseguiu resgatar todos. Então, eu acredito que desta forma, deputado John Leite, deputado Sargento Rodrigues, o senhor já sentou no banco de viatura, o senhor sabe muito bem o que eu estou dizendo. Nós não vamos fugir das nossas obrigações. Mas será que nós vamos conseguir cumprir todas as obrigações? Essa é o primeiro ponto. E a sociedade vai ficar à deriva, como já está ficando à deriva. Hoje, se você liga para o 190, se seu problema é um furto de veículo, por exemplo, você vai ser convidado a, ir a uma delegacia para fazer uma ocorrência. Você tomou um susto, teve sua, sua casa arrombada, você tem que pagar a perícia para, para um perito ir na sua casa fazer uma ocorrência. Então, a sociedade ela já está sofrendo com, essas, com essa falta de efetivo. Hoje. O soldado e o cabo na rua fazendo o policiamento, nós não temos mais a dupla que nós costumávamos falar Cosme e Damião, onde dávamos segurança para as nossas famílias andar no centro da cidade e não ser roubado. Viatura era composta por dois policiais. Hoje eu vim da Andradas, perto da Aspra, tem uma viatura com um policial. Segurança subjetiva. Será que essa é a solução para a falta de efetivo? Porque é uma nova modalidade. Quem sabe essa não é a política, o sargento Eder? Essa é a nova política, então, de segurança pública. Seria a segurança subjetiva. Eu finjo que faça segurança, você finge que tem segurança. Então, eu deixo bem claro aqui a nossa preocupação com a falta de efetivo. Porque nós, aqui policiais de carreira, nós não vamos deixar, o escrivão não vai deixar de, de fazer um, uma ocorrência, o delegado não vai deixar de apurar, o detetive não vai deixar de investigar, o policial não vai deixar de fazer a, a, a policiamento ostensivo. Mas será que nós vamos atender os, 200, os 20 milhões de mineiros? Essa é a pergunta. E aí, depois, que não venha a imprensa criticar um policial, que teve que fazer um disparo de arma de fogo porque ele estava sozinho e, de repente, tinha três, quatro pessoas. Na hora do fato, é muito fácil falar que o policial está despreparado. Só que nós sempre aprendemos que a supremacia de força ela é o principal pilar do uso progressivo da, da força. Porque, se com a presença da polícia, o meliante não, não, se, não se aquietar, eu vou ter que, vou ter que aumentar. Agora, se eu tenho mais policiais, ele não vai vir sozinho para cima de mim. Então, essa é a nossa nota. O Centro Social dos Cabos Soldados repudia também. Nós precisamos de mais policiais, até porque, um recado bem claro: se todo mundo está falando da Organização Nacional de Saúde, que tem que seguir protocolo, seguir um monte de coisa, a ONU fala que nós temos que ter 250 agentes de segurança para cada um ou melhor 250 é, pessoas para cada um policial quantos policiais nós temos hoje no efetivo total de Minas nós deveríamos ter em torno de 90 mil policiais se juntar toda a classe nós não chegamos a 60 mil então está bem abaixo do necessário pelo menos da organização mundial de da ONU essa é a minha palavra é, comandante só me fez lembrar que eu sentei em banco de viatura da Polícia do Exército. E era só barra pesada, viu, aqui em Belo Horizonte. Eu queria também dizer que o nosso comandante Eder, ele falou para a gente ficar preocupado que nós vamos poder ter policial temporário no Brasil, em Minas Gerais. Acho que nós já temos, né? Os escrivães que estão espalhados pelo Estado não é? são. Policiais temporários, né? sem concurso público, sem a, a fé verdadeira, não é? que é do servidor público, né? olha onde nós chegamos. Né? Eu repito o que eu disse no início. Eu imagino que você pode considerar um processo nulo de direito por conta da feitura de alguém que não é servidor público. Quem anotou e assinou é um policial temporário. Tudo bem que uma delegada ou um delegado é, ditou para ele, né? mas ele não tem fé pública, como os servidores públicos têm. Né? Tem todo um processo para que ele adquira essa fé pública, que é o concurso, né? o treinamento. E aí nós pegamos alguém de uma prefeitura e colocamos como escrivão de polícia, escrivã de polícia. É algo assim impensável. Nós já temos essa modalidade, né? tem que ser combatida, não é, comandante Éder? A excelência trouxe bem aqui uma situação para nós que ela é nula, de pleno direito, né? não Não supera num um julga, um julgamento uma peça dessa, né? Deputado Sargento Rodrigues, obrigado. Agradecemos, deputado João Leite. Tomamos conhecimento aqui de fontes é, oficiais. E a operação desencadeada pela Polícia Civil atendeu uma determinação ampla nacional para que fiscalizasse os preços elevados e abusivos dos é, componentes da cesta básica no Brasil. Inclusive, foi desencadeada junto também com o PROCON do Ministério Público, PROCON, Ministério Público Estadual. Então, é bom deixar isso aqui claro. Nós já estamos providenciando, deputado João Leite, V. certamente assinará conosco, porque à medida que um cidadão, ele. Né, talvez as pessoas que têm um poder aquisitivo, subtenente Éder, mais alto, talvez aqueles que nasceram em berço de ouro, que às vezes que papai pode dar tudo, inclusive bons estudos, escolas particulares, carro, apartamento, talvez essas pessoas não saibam o que, que um quilo de arroz representa para uma família da periferia. Talvez essas pessoas não saibam, né, e a pessoa perguntando aqui por que, que está parado esse assunto, foi parar lá na Comissão de Segurança Pública. Porque chamar a operação da Polícia Civil de lixo é desconhecer as ações, o belo trabalho da Polícia Civil, e que nós vamos, inclusive, aportar aqui na comissão, daqui a pouquinho, daqui a alguns minutos, uma moção de aplauso para os integrantes da Polícia Civil que desencadearam essa operação. Como nós, deputado João Leite, temos raízes lá na periferia, o deputado João Leite inclusive foi meu vizinho de bairro, enquanto eu morei no Nova Gameleira, Cabana, ele morou na Vila Oeste e depois eu também morei em três lugares na Vila Oeste. Um duas vezes na rua das Princesas ali no bairro Vila Oeste. E morei na Cabana na rua Independência, morei na rua Delegado Gilberto da Silva Porto, lá na beira do barranco com a casa quase caindo em período de chuva, com sete filhos, uma mãe viúva. Eu era um desses sete filhos. A gente sabe o que, que pesa na cesta básica de um quilo de arroz, de uma lata de óleo, de um quilo de feijão. Então, nós temos é que, no mínimo, agradecer aos policiais civis que participaram conjuntamente com o PROCON do Ministério Público e que realmente não podem permitir a prática abusiva de preços. Olha. Eu não sou nem a favor de um Estado máximo, o Estado socialista, comunista, mas também não sou a favor de um Estado mínimo, onde o Estado não se faz presente em determinadas situações para no mínimo regular e ficar acompanhando a certa distância. Então, eu entendo que se houve abuso e se um preço de um pacote de arroz sai de 21 reais, 22 para 40. Nós temos que tomar uma providência, nós temos que fiscalizar, nós temos que cobrar. E a Polícia Civil fez isso numa operação a nível nacional, nacional, envolvendo os PROCONs dos Ministérios Públicos e também a delegacia de defesa do consumidor, para socorrer quem? O filhinho de papai, que não precisa comer arroz, porque vai comer arroz. É, porque tem uma variedade enorme na sua refeição, ou se é o cidadão da periferia que precisa do feijão, do arroz, da lata de óleo, do ovo, do macarrão, para ele poder suprir né, a sua necessidade vital, que é a alimentação. Então, parabéns aos policiais civis que deflagraram a sua operação e como forma, como forma, deputado João Leite, de agradecê-los e de incentivá-los, nós vamos propor aqui a ação assinada por Vossa Excelência, por mim e pelo deputado Gustavo Santana, moção de aplauso pela belíssima operação realizada em defesa do consumidor no sentido de fiscalizar os itens, os componentes da cesta básica aqui realizada pela Polícia Civil do Estado de Minas Gerais. Deputado João Leite. Nós ficamos, então, em defesa dos policiais que defenderam os pobres e o outro ficou em defesa do empresário que jogou arroz para 40 reais. É um escândalo. Ainda bem que a casa é plural, né, deputado João Leite? Ainda bem que a casa é plural. Lembrando aqui o doutor Guilherme que a delegacia já fez esse trabalho agora durante a pandemia em relação à comercialização das máscaras ao quin gel que os preços subiram esse negócio de você acompanhar o estado fica inerte enquanto o mercado regula pela demanda e oferta olha alto lá alto lá essa conversa serve muito para quem tem um bom poder aquisitivo porque o, o, o pobre, a pessoa de poucas postas do ponto de vista financeiro, que entra dentro do supermercado, quando o preço está alto, ele já entra atormentado, porque ele sabe que o salário dele não vai suprir, enquanto isso os filhos estão em casa esperando. Quem vai falar por ele? Parabéns, Polícia Civil de Minas Gerais, que falaram pelos mais humildes, deputado João Leite. Parabéns, a Polícia Civil de Minas Gerais, a Delegacia de Defesa do Consumidor... Que falaram por aqueles que não têm voz, que não têm vez, que não são empresários riquíssimos, que ganharam dinheiro a rodo durante a pandemia. Porque enquanto todo mundo ficava em casa, o consumo aumentou e muito. Aumentou e muito. Todos nós sabemos disso. Todos nós sabemos disso. Ganharam foi muito dinheiro. Enquanto o prefeito aqui da capital, estado de Calil, quebrou quase 7 mil comerciantes com a pandemia, foi o contrário. Esses setores, farmácia, sacolão, padaria, açougue, supermercado, venderam muito mais. E aí nós não temos que ter um órgão do governo, um órgão oficial, uma instituição, através dos seus delegados, investigadores, peritos, escrivães, para poder fazer esse trabalho, deputado João Leite. Aí nós estamos de brincadeira. Cumprir a lei. Talvez a Lei 8078, que é o Código de Defesa do Consumidor, deputado João Leite, talvez ele foi rasgado. Porque nós ainda estamos vivendo, doutora Camila, no Estado Democrático de Direito, onde a lei deve imperar. E nós também temos que coibir a, forma, a formação de cartéis. Então, deputado João Leite, é assim, deixar aqui indignação. Eu vou aqui, deputado João Leite, apenas ler o nome aqui de diversos que estão mandando, para não ficar muito longo, Bruna Alves, Amanda Kelly, Diego, Bruna Alves, Milene Sena, Bruna Alves, a Bruna Alves é campeã, Mariana Vilhena, Juca, Diego, Bruna Alves, GJ, Kikita, Milene Sena, João Paulo Rocha Silva, Júlia Souza, Bruna Alves, Milene Sena, Michele Cristina, Milene Sena, Bruno Benete, essa Milene também eu vou te falar, viu? Que Gastou já de e-mail. Milene Sena, Milene Sena, Getúlio, Bruno Benete, André Moreno, Taciana, Rafael Rodrigues Leite, Rodrigues Leite, Gabriela Dutra, essa aí eu consegui, viu, João? Agradou. Gregos e troianos. Rodrigues Leite, Milene Sena, é a Taciana, Rafael de Maiuaçu. De nada adianta o bom serviço da Polícia Ostensiva se, ao chegar à Polícia Judiciária, não ter efetivo para dar andamento às investigações. É urgente a nomeação dos escrivães. Bruno Washington, Tameirão, Chile, Michele Cristina, Pimenta, Steice Dumont, Taciana Rafaele, Getúlio, Bruna Alves, Steice Dumont, Amanda Kelly, Kel. Bruno Benetti, Bruna Alves, Juca Moreno, Bruna Alves, Bruna Alves, Diego, Milene Sena, Leonardo Alves, Amanda Kelly, Bruno Austin, Carol Almeida, Gabriela Duta, Lucas Gaspar dos Santos, Kikita. Todos esses mandaram aqui, deputado João Leite, é, e-mails para a comissão, que está sendo transmitida ao vivo, pela TV Assembleia e pelo YouTube, cobrando a nomeação de Dos concursados, tanto o cargo de escrivão, delegados, soldados da PM, do bombeiro e o PSS, o processo seletivo simplificado do sistema prisional. Vossa excelência tem a palavra. Eu aguardo então a votação é, do requerimento. Antes de passar a votação, indago ao doutor Eli Grilo se deseja fazer uso da palavra. É, nós vamos aqui aportar alguns requerimentos. Vossa Excelência está aí acompanhando atentamente. Indaga, Vossa Excelência, desejo fazer uso da palavra. Libéria. Desejo sim, senhor presidente. Vossa Excelência tem a palavra. Olha, é uma coisa difícil e complicada encontrar palavras para dizer para o nosso colega Guilherme. É, eu vi essa matéria ontem, presidente, meu companheiro Sargento Rodrigues e deputado João Leite deputado Gustavo Aladá, Gustavo Santana, também, que está é, participando da reunião. Olha, será por que, que ele não disse que foi uma operação lixo quando estavam todos os policiais lá em, em Brumadinho se arrastando na lama, fazendo reconhecimento de corpo através da Polícia Civil e Perícia? Por que, que ela não disse que o Ministério Público, o GAECO, era lixo? Se todos estavam imbuídos desse combate ao abusivo, preço que estava acontecendo. E que está acontecendo? Você disse muito bem a questão do cartel. Guilherme, você nunca foi numa roça capinar, você nunca precisou, você nunca passou por necessidade que as pessoas passam. Eu capinei roça de arroz, eu sei o que é difícil. Eu quando era menino, eu engraxava sapato, eu catava esterco para sobreviver. Então eu sei o que é difícil. E defender essa instituição que tem trazido tanto orgulho que eu me orgulho de pertencer. Ser chamada de operação lixo, me desculpe, Guilherme, mas se você não sabe que é a dificuldade. Defender o setor patrimonial, tudo bem. Mas dizer que aqueles que estão defendendo as classes minoritárias, as pessoas que realmente precisam, é de uma operação lixo. Eu gostaria que você tivesse falado que a operação do Gaeco foi lixo também, porque o GaEco participou, mas nesse momento, V. Excelência afinou, não teve coragem. É muito mais fácil atacar aqueles que não têm tantas defesas. Mas agora o senhor encontrou dificuldade, porque nós temos dois delegados. E, quatro, e dois policiais militares e mais um companheiro de quatro costados, que é o sargento, o, o, eu já estou até chamando sargento, me desculpe, meu companheiro João Leite, goleiro de Deus. Né? Nós temos uma equipe na Comissão de Segurança para te dar uma resposta. Eu gostaria, presidente, que esse requerimento fosse repassado imediatamente para a minha assessoria para que assinasse o requerimento de repúdio a falácia do deputado Guilherme da Cunha. Uma pessoa que eu sempre me dei bem. Ele deveria, pelo menos, perguntar o que é isso. Isso ele não perguntou, porque o intuito dele era único e exclusivamente agradar o setor supermercadista. Não era de agradar as pessoas que realmente precisam. Eu gostaria de aproveitar a oportunidade, sargento. Eu falei essas coisas porque eu estava aqui um pouco chateado com tudo isso, eu sei que se encontra aí no plenário minha amiga, minha irmã Camille, doutora Camille, doutor Guilherme, companheiro de quatro costados, e a questão também do déficit de material humano da Polícia Civil é astronômico. Hoje nós precisamos desses 150 escrivães como precisamos de almoçar e jantar. Nós precisamos desses 50 cargos de delegado que estão aí, que podem ser convocados, da mesma forma. Não existe como você dar vazão ao número de ocorrências militares que é produzido, redes que são produzidos pela Polícia Militar, se não estivermos na ponta um delegado e um escrivão e um investigador para fazer isso. Olha, no início, no final do ano passado, eu conversei com o secretário de planejamento e eu tenho aqui no meu telefone, presidente uma mensagem enviada pelo secretário de planejamento dizendo que ia convocar mais 110 escrevantes e até hoje não o fez. A gente deu um prazo realmente por causa da pandemia, votações, coisas que realmente não tinha como fazer uma academia de polícia naquele momento, mas agora eu acho que chegou a hora de ser convocado. Não só os escrevantes, mas como 50 delegados que estão aí esperando ser chamados. Não, são 150 escrivães ele ia chamar 110%, eu tenho a mensagem no meu telefone. E eu tenho nele na mais alta conta, doutor Otto Levy. E eu tenho certeza que ele vai cumprir isso com a gente. Então, eu gostaria de deixar claro que todos nós sabemos que a Polícia Civil hoje tem um déficit de 50%, 52% é, no geral. Mas esse déficit maior é dentro do escrivanato. E eu gostaria de pedir. Eu tenho certeza que o secretário vai estar é, e tomar conhecimento dessa audiência. Doutor, Otto, foi um compromisso feito com, com o senhor. Eu tenho na, no meu telefone mensagem enviada pelo senhor, dizendo que iria ser chamado aqueles escrivães e aqueles delegados. O setor da Polícia Civil já fez a estimativa daquilo que nós precisamos. Precisamos de muito mais. Mas, no momento, é o que nós podemos buscar, que são esses que já foram aprovados em concurso. Né? Então, é, sabemos do teste da Polícia Militar, principalmente na questão dos soldados. Soldado é aquele que vai para a rua, que enfrenta o crime, que faz a prevenção e que evita. Não conseguiu evitar, vai desafogar dentro da Polícia Civil. Então, nós temos que reconhecer a utilidade de todos. Eu ouvi a fala do representante da dos Cados Soldados aí, de muita valia, é, de uma, um conhecimento muito bom daquilo que é a nossa necessidade. Eu aproveito, presidente, para antes de encerrar, eu não sei se estão só aí, só os dois: doutora Camille, nossa presidente do sindicato, do Sindepo Minas, e o doutor Guilherme, que é um, um irmão que eu adquiri na estrada dessa campanha muito difícil, mas que nos deram um respaldo e, por esse motivo, nós chegamos onde estamos. E eu não fui para a Assembleia por não outro motivo, mas único e exclusivamente ajudar essa instituição que eu consegui tudo na vida com ela. 42 anos de polícia. Então, eu contribuí 47 anos com o Estado. Acho que chegou o momento de eu defender essa instituição. E pode ter certeza, doutora Camila e doutor Guilherme, meus companheiros Rodrigues, Gustavo, João Leite, onde eu estiver, eu serei um braço da segurança pública e da comissão de segurança pública. Eram essas palavras que eu gostaria de, de dizer e dizer que o, o deputado Guilherme errou e errou feio, e a gente não tem compromisso com o erro, volta atrás. Muito obrigado. Fiquem com Deus. Obrigado, Dr. Grilo. Peço a Vossa Excelência para aguardar aí que nós temos aqui vi, três representantes: um representante da Comissão de Escrivães, um de Delegados e um do Processo Seletivo. Tá bom? Vamos chamar aqui Deputado João Leite. Vou pedir que seja breve para a gente passar a votação dos requerimentos. Peço, doutor Eli, que aguarde aí para a votação do Gustavo Santana também está nos aguardando. Márcia Máximo de Faria Reis Representante dos excedentes do concurso de delegados e delegadas. É isso mesmo, doutora Márcia? Pode baixar o microfone, ficar direitinho. A senhora tem a palavra. Bom dia a todos. Cumprimento o deputado João Leite, deputado Sargento Rodrigues. Aqui, é só complementando a fala dos demais, é, no ano passado houve um acordo do governo com a Polícia Civil. Que haveria nomeação desses excedentes, 25 em dezembro e o restante em fevereiro deste ano. Contudo, essas nomeações não ocorreram, não há nenhuma resposta do governo, nenhuma justificativa, e a maior dificuldade é um cronograma uma data de quando essas nomeações irão ocorrer porque quem mais está sofrendo com isso é a população que muitas vezes precisa de um contato direto com o delegado na delegacia e ele não está presente, os inquéritos estão parados porque quem preside o inquérito e os demais expedientes investigativos é o delegado de polícia e os demais colegas que estão aí acumulando seis, sete cidades de expediente fora os plantões e os policiais militares que muitas vezes têm que fazer deslocamentos de 100 200 quilômetros para apresentar um preso ao delegado de plantão. Hoje são 94 vacâncias, desde agosto de 2015 a agosto de 2020. Somente neste ano foram 40 vacâncias, entre exonerações e aposentadorias, inclusive colegas que já estavam empossados pediram exoneração para posse em outros cargos e somos apenas 65 excedentes. E nem todos irão assumir. Então a defasagem ela vai permanecer. E lembrando que o último concurso, ele ocorreu em 2011. Somente em 2018 houve um novo concurso com cerca de 180 aprovados. Então somente 65 excedentes aguardando essa convocação e essa morosidade do governo sem nenhuma justificativa para a nossa nomeação. Agradeço a palavra, deputado. Muito obrigado, nossa futura delegada, Márcia Máximo de Faria Reis. Convidamos a senhora Jéssica Patrícia de Oliveira, representante dos excedentes do concurso de Escrivães de Polícia Civil. Tem a palavra. Bom dia, deputados. Bom dia a todos os presentes. É... Muita coisa importante já foi dita aqui hoje, né? Então eu vou apenas corroborar a fala dos colegas e vou me ater mais então a, a questões mesmo do concurso. é primeiramente é importante a gente pontuar que a segurança pública ela é uma engrenagem, né? Como um colega bem pontuou aqui hoje, é uma engrenagem que precisa ter todas as peças bem azeitadas para funcionar. Não adianta o governo promover anualmente concurso para a Polícia Militar, e nomear mais de mil policiais militares por ano, sendo que a Polícia Civil, que dá continuidade às investigações e que vai dar resposta dos crimes para a sociedade, tem hoje o seu capital humano defasado dessa forma. Então, como a gente já disse, né, e vamos reiterar, o déficit da Polícia Civil hoje, falando especificamente, exclusivamente do cargo de escrivão, é de 52%. A gente tem hoje 150 excedentes do concurso vigente aptos à nomeação imediata. Esses 150 candidatos são pessoas que parece a gente tem essa sensação de estar falando em causa própria, né? No meu caso que foi excedente do concurso, mas a gente tem que é, trazer também que uma observação que são 150 pessoas que poderiam estar fazendo concurso para outros órgãos, para outras carreiras, mas são 150 pessoas que escolheram. É, ser servidores da segurança pública, sabendo que lá na frente vão deixar suas famílias em casa para poder proteger e cuidar da família de outras pessoas. Então, assim, a, a, a segurança pública tem ainda essa peculiaridade. Hoje a gente tem, então, esses 150 excedentes aguardando nomeação, sendo que a vacância de setembro de 2015 para cá, né, do início da Lei de Responsabilidade Fiscal, que prevê a possibilidade de nomeação desses candidatos aprovados. Em razão das vacâncias geradas, de setembro de 2015 para cá, foram mais de 300 vacâncias somente no cargo de escrivão. Neste meio de ano, a gente teve, se não me engano, se não me falo a memória, 41, 41 afastamentos preliminares de escrivães de polícia. Isso só nesse mês de ano, durante a pandemia, por essa corrida para a aposentadoria ocasionada pela reforma da Previdência. Então, esse número vem aumentando cada dia mais, e a gente sabe que a situação é ficar cada vez mais calamitosa. Eu fiz até uma colinha aqui, porque a gente tem um número astronômico, quando o deputado falou sobre é, se o argumento do governo é custo, né, é financeiro, a gente tem que dados também para falar. Quando a gente fala do custo da onerosidade, né, de, de promover um concurso público, o último concurso, o último edital, dispensa de licitação. Para a FUMAC, para a promoção do concurso público de escrivão, foi de 4.429.900 reais. Então, a gente tem hoje 150 candidatos que já passaram em todas as fases do concurso público, que estão aptos a ser nomeados. A questão dos adocs também não preciso mais falar, né? já é de conhecimento de todos, que a gente tem estagiário de prefeitura fazendo trabalho de policial de carreira fazendo um trabalho de quem precisa passar para a academia de polícia e ter formação, está, né, está preparado para exercer. E a gente tem hoje funcionários da prefeitura, estagiários desempenhando essa função. Então, a gente está ferindo, aí além do, do princípio da economicidade, da eficiência e tantos outros mais. A gente sabe que a pauta é, da nomeação dos excedentes dos concursos já está no COFIM, Comitê de Orçamento e Finanças da CEPLAG, a gente sabe também que já houve um, pare um, um parecer favorável à nomeação do órgão interno é, vinculado à CEPLAG, que apura as vacâncias, já deu um parecer favorável. Nesta quinta-feira, inclusive, haverá a reunião ordinária do COFIM, em que poderão deliberar. Esse assunto já estava na pauta das duas últimas reuniões e a informação que a gente tem é que não deliberaram, pularam o assunto. Não vão poder pular eternamente. Né? Então, a gente vai ter, nessa quinta-feira próxima, esse assunto na pauta de novo e a gente aguarda a deliberação do governo para que 150 candidatos do concurso sejam nomeados prontamente. Obrigado. Obrigado, Jéssica Patrícia. Convidamos o Jean Marcos, representante do processo seletivo simplificado AGP em 2018. O senhor tem a palavra, para depois a gente passar para os requerimentos, tá ok? O senhor tem a palavra. Bom dia, bom dia, senhor. Bom dia. Bom dia a todos os presentes. Eu sou o Jean Marcos, um dos líderes aí da comissão do aprovados processos eleitivos seletivo de 2018. É, ao contrário da maioria dos presentes, no nosso caso, nós não somos excedentes. Nós passamos dentro do número de vagas estipuladas no edital, que foram 4 mil vagas. Até hoje, aproximadamente 977 foram chamados. Desses 977, alguns não assumiram porque passaram concurso da PM, da Guarda Municipal escrivães também passaram alguns também do, dos aprovados e acabaram migrando para outros setores acredito que dos 30.23 que ainda não foram chamados muito deles também não irão assumir a vaga porque passaram em outros concursos né Sem redundante aqui desculpa e por isso não vão assumir são 30.23 famílias né porque muito é abordado sobre isso são famílias que estão muitos aí largaram seu trabalho para poder participar do processo seletivo Passaram um processo seletivo durante o curso de formação, porque foi, ocorreu o curso de formação, abandonaram seu emprego, mudaram de cidade para poder fazer o curso, fizeram o curso, foram aptos, mas infelizmente, com o curso que era emergencial, que foi gasto aproximadamente 7 milhões, não assumiram a vaga. A gente não está falando em relação à a, a reivindicação, nem né? em relação a convocar e aumentar a folha, pelo contrário, para substituir. Ele foi feito emergencialmente para substituir quem já tinha saído e tinha essa vaga foi informado hoje sobre 6% de déficit no cargo de agente penitenciário, atual Polícia Penal. Né? Só que, infelizmente, a gente não está aqui para poder falar sobre a questão do concurso, que é uma coisa que todo mundo quer na área da, da Polícia Penal, o concurso, poder fortalecer a carreira. A gente está aqui para poder garantir que, caso seja convocado, sejamos do PSS 2018. Tá? A gente está tendo que correr atrás para poder garantir que outros não tomem essa vaga. Primeiro foram os excedentes de 2014, correndo atrás, querendo ser convocado no lugar do PSS. Agora são quem já cumpriu os oito anos, que está querendo prorrogar o prazo. Né? Não, não existe a possibilidade não, ao nosso ver de prorrogar esse prazo de quem já cumpriu os oito anos, porque tem um processo seletivo, tem três mil aprovados, aguardando ser chamado. Então, gostaria de agradecer mais uma vez a essa comissão, por dar voz ao PSS, Deixar com que venhamos até aqui ser representados, falar sobre o, o que vem sendo debatido aí na, nas redes sociais, buscando essa possibilidade aí junto ao Legislativo, ao Executivo, para que sejamos convocados, tá? Na segurança pública, muito foi falado aqui sobre vários fatores, vários pontos de segurança. Todos eles terminam dentro de uma carceragem, dentro de uma penitenciária, né? e lá dentro está muito complicado a gente tem diversas aí delegacia desculpa unidades prisionais tendo problemas por baixo efetivo muitos afastados essa questão do covid influenciou muito lá dentro também muita gente muito servidor acabou se afastando por questão eleitoral agora porque são candidatos porque tão doentes né psicologicamente falando e também a questão da, da covid então a gente precisa dessa atenção aí do legislativo para que junto ao executivo aí venha forçar essa convocação e que tenhamos aí êxito e adentrar o sistema a fileira aí do sistema prisional muito obrigado muito obrigado pela palavra muito, muito obrigado pela oportunidade e estamos prontos aí aguardando só a convocação para poder servir e somar junto à segurança pública no estado obrigado okay. okay. presidente Agradeço a presença do Jean Marcos e sua fala também. Falou aqui em nome do PSS 2018. Uh, deputado João Leite, eu visitei o Noroeste recentemente e encontrei com duas delegadas de polícia. Uma delas que me veio à memória, a doutora Fabiana, em Bonfinópolis, de Minas, que clama pela nomeação de delegados e escrivães de polícia. Foi um dos apelos que eu recebi da delegada. Também não foi diferente com a delegada. Se eu não estou equivocado, me parece a doutora Vanessa, lá em Buritis, também, que me fez essa cobrança também pela questão dos cargos, os cargos de escrivães da Polícia Civil. É, a presidência passa a segunda fase da terceira parte da reunião, que compreende o recebimento e a votação de requerimentos. Sobre a mesa, é, os seguintes requerimentos. A presidência informa que o deputado poderá responder sim, não ou em branco para a votação dos requerimentos, que será votação nominal em bloco. Deputado Dr. Elegrilo, Vossa Excelência está me ouvindo? Libera o seu microfone. Sim, estou te ouvindo, presidente. Ok. Tomei a liberdade de colocar o nome de Vossa Excelência em alguns dos requerimentos, entendendo ser é, de interesse de Vossa Excelência o apoio é, com a assinatura de Vossa Excelência em alguns requerimentos que eu farei a leitura na íntegra de todos eles. Ok? Ok. Deputado Gust... Obrigado. Deputado Gustavo Santana, Vossa Excelência está me ouvindo? Estou ouvindo, seu presidente. Tomei a liberdade também de aportar o nome e alguns requerimentos. Caso haja alguma objeção, Vossa Excelência pode se manifestar livremente, ok? Eu vou, pedir, eu vou pedir aos deputados Eli Grilo e Gustavo Santana, a assessoria aqui vai deixar os microfones de Vossa Excelências liberados e vocês mesmos controlam os microfones de vocês e caso haja necessidade de uma intervenção. Não. Não, Fernando, você não entendeu. A assessoria deverá manter os microfones liberados dos dois deputados. Eles é que farão o controle lá. Suas excelências, doutor Eli Grillo e doutor e o Gustavo Santana. Abra o microfone na hora que desejar para poder interagir com a comissão. Ok? Primeiro requerimento. Os deputados que subscrevem requerem a Vossa Excelência os termos regimentais do regimento interno, seja encaminhada à Câmara de Orçamento e Finanças, confie pedido de providência para que decidam favoravelmente a nomeação dos candidatos excedentes dos concursos públicos vigentes na área de segurança pública, especialmente o concurso de delegado, escrivão, o curso de formação de soldados da PMG do interior QP, e o QPBM e o QPEBM do CBMMG, ambos de 2018, bem como do processo seletivo simplificado dos agentes prisionais requer também a suspensão do prazo de termo dos contratos em andamento dos agentes sofisticativos e prisionais o requerimento tem por base as informações do relatório do Assembleia Fiscaliza realizado em 8 de 10 de 2019 esse é o primeiro requerimento que vai assinado deputado Sargento Rodrigo, Gustavo Santana João Leite e deputado Eli Grilo segundo requerimento os deputados que subscrevem requerem a Vossa Excelência seja realizada audiência pública para debater o déficit de efetivo nas instituições que compõem a segurança pública do estado, tendo em vista especialmente os dados apresentados no último ciclo do Assembleia Fiscaliza, considerando que em audiência pública realizada no dia 22 de setembro de 2020, os titulares das respectivas instituições convidados não compareceram e sugeriram enviar representantes. O chefe da Polícia Civil enviaria o chefe de gabinete, o secretário de Estado de Justiça e Segurança enviaria o secretário adjunto. O comandante-geral da PM enviaria a sua diretora de recursos humanos. E o comandante-geral da Polícia Militar não se pronunciou. Considerando também a importância da matéria e os dispositivos regimentais e constitucionais, dessa forma requerem que sejam novamente convidados o secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública, o comandante-geral da PMMG, o comandante-geral do Corpo de Bombeiros e o chefe da Polícia Civil, para comparecerem na referida audiência pública. Vai assinado. Deputado Sargento Rodrigues, João Leite, Gustavo Santana e doutor Eli Grilo. Outro requerimento. Os deputados que subscrevem, requerem a vossa excelência, seja encaminhada ao chefe da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, pedir de informações sobre quantos servidores ad hoc exercem a função de escrivão em todos os municípios do Estado. Requerimento assinado. Deputado Sargento Rodrigues, João Leite, Gustavo Santana e doutor Eli Grilo. Outro requerimento. Seja formulada a manifestação de apoio aos servidores da delegacia especializada em defesa do consumidor da Polícia Civil de Minas Gerais pela participação em conjunto com o PROCON MPMG na operação em defesa do consumidor. Desencadeada no dia 17 de setembro de 2020, que buscou apurar possíveis abusos na elevação de preços de itens da Cesta Básica em Belo Horizonte. Requer ainda que seja dada ciência dessa manifestação aos servidores da Delegacia Especializada de Defesa do Consumidor da PCMG e também ao chefe da Polícia Civil de Minas Gerais, devendo constar a moção de aplauso em suas pastas funcionais. Vai assinado: deputado Sargento Rodrigues, deputado Eli Grilo, João Leite. E deputado Gustavo Santana. Outro requerimento, deputado Alegria: nós tivemos a notícia que um grupo de deputados do PT foi até o presidente do Tribunal de Justiça tratar sobre medidas de políticas de desocupação e reintegração de posse, deputados do PT desta casa, inclusive com a participação do deputado federal Rogério Corrêa. Excelência tem um projeto, deputado ele tá, Grilo, que inclusive contou com a relatoria deste deputado, e nós estamos aqui extinguindo a famigerada comissão de negociação depois de um proje, de um processo com trânsito em julgado de uma sentença dada pelo juiz por uma reintegração de posse. Ou seja, a Assembleia criou aqui uma espécie, uma, uma, uma coisa que esdrúxula. Você cria uma comissão de deputados para discutir um assunto pós decisão do judiciário de uma integração de posse. Olha, pelo que nós aprendemos na academia de direito, tanto eu como Vossa Excelência e os demais operadores do direito, que decisão judicial não se questiona, cumpre. Então nós aqui aportamos também um requerimento a pedido também do deputado Bartô, o deputado Gustavo Santana, o nome de Vossa Excelência figura, o deputado João Leite o deputado Bruno Engler, o deputado Coronel Sandro, o deputado Antônio Carlos Arantes, para que a Comissão de Segurança Pública, com requerimento de autoria desses conjuntos de deputados, seja realizada a visita ao Tribunal de Justiça no município de Belo Horizonte, para tratar sobre processos de reintegração de posse. Lá nós poderemos expor o ponto de vista da Comissão de Segurança Pública e o apoio às reintegrações de posse por parte da Polícia Militar e os devidos processos, que são, inclusive, iniciados com determinados inquéritos, também pela Polícia Civil do Estado de Minas Gerais. Este é o requerimento também... Presidente... Presidente... Então, Vossa Excelência, tem a palavra. Presidente, é, o nosso projeto já está em fase final de votação, já foi aprovado em primeiro turno, é, mas o principal disso tudo... Nós vimos e assistimos por vídeos a todos nós enviados nesse último nesse última reintegração de posse que ocorreu onde um próprio membro do, do que eles chamam lá dos é, ocupação mas na verdade são invasores ele mesmo colocando fogo e colocando em risco as pessoas dele para poder fazer, é, dizer que era a polícia que estava fazendo num ato de terrorismo tentando jogar a culpa em cima das instituições de segurança pública, que naquele momento era a Polícia Militar. É, eu acho que isso tem que acabar. Ordem judicial se cumpre e acabou. Nós não temos que discutir, e a Assembleia muito menos, discutir uma ordem judicial. Vai lá no Congresso e muda a legislação lá em cima, porque a legislação processual penal, ela cabe à União. A fonte de produção é o Congresso Nacional, então nós não temos que discutir isso. E eu fico muito preocupado porque são pessoas que, na verdade, não têm conhecimento jurídico. E tentam o quê? Empurrar tudo isso. O cidadão vive com medo de ser invadido, o proprietário. Depois ele é invadido mesmo contra a vontade. Ele começa um processo. Muitas vezes morre sem conseguir o retorno da sua propriedade por quê? Porque o governo colocou uma famigerada, como foi disse pela Vossa Excelência aí, que é a comissão para discutir. Olha, decisão judicial não se discute, cumpre-se. E cabe a nós buscarmos esse cumprimento. Né? O proprietário fez tudo o que ele precisava. Ele buscou em todos os raios da justiça. Conseguiu feito, a sentença, a decisão judicial. Em Minas Gerais, deputado, tem mais de 65, era, 60, era 70, próximo de 70 ocupações com decisões judiciais já favoráveis ao retorno, ao, ao, à reintegração da posse, que está aí parado e ninguém toma conta, ninguém resolve. Muitos já morreram em busca da sua propriedade e não conseguiram ver. Então é isso que eu gostaria de deixar claro, muito bem colocado o requerimento. E muito mal colocada a visita dos nossos colegas deputados, que gostam de promover esse tipo de coisa, junto à Assembleia, junto ao, ao Tribunal de Justiça. Obrigado, deputado Alegreiro. Com a palavra, deputado João Leite. Só para ler o artigo 17 da Declaração Universal dos Direitos Humanos. Depois dos nazistas terem tomado a propriedade dos judeus e morrerem 6 milhões de judeus, depois que você toma a propriedade. A família é dispersa. O pai ia para um campo de concentração, a mãe para o outro e a criança para outro campo de concentração. Então, a propriedade é algo sagrado. Artigo 17 da Declaração Universal dos Direitos Humanos. Todo ser humano tem direito à propriedade, só ou em sociedade com outros. Ninguém será arbitrariamente privado de sua propriedade. O povo tem que ler a Declaração Universal dos Direitos Humanos. O artigo 5 da Constituição Brasileira copiou a Declaração Universal dos Direitos Humanos, né? que para ela nascer morreram 6 milhões de judeus. Obrigado, deputado João Leite. Indago, o deputado Gustavo Santana, se deseja fazer uso da palavra antes da votação ainda. Que... Não, senhor presidente. Muito obrigado. Muito obrigado. A presidência vai submeter os requerimentos à votação. Cada deputado terá a oportunidade de responder sim, não ou em branco. O quê? Bom, ainda tem um último aqui. Tem um último requerimento que diz o seguinte: o deputado que subscreve requer a vossa lei regimental regimentais seja encaminhado ao chefe da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais. Eu, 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 eu. Ah. Chefe da Polícia Militar, pedir informações sobre o déficit atual com a totalidade dos servidores da PCMG, bem como discriminado o percentual de cada categoria. Outro requerimento seja encaminhado ao Comandante geral da Polícia Militar, pedir informações sobre o déficit atual da totalidade dos servidores da PMG. Outro requerimento seja encaminhado ao Secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública, pedir informações sobre o déficit atual. Da totalidade dos servidores das carreiras de segurança, discriminando o percentual de cada categoria. Seja encaminhado ao comandante-geral do Corpo de Bombeiros pedir informações sobre o déficit atual da totalidade dos servidores do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais. Os requerimentos se fazem necessários porque o último Assembleia fiscaliza ocorreu no dia 8 de outubro de 2019. Portanto, de lá para cá, nós tivemos um acréscimo significativo desses cargos. Estão assinando, estão assinando os requerimentos, deputado Sargento Rodrigues, deputado Eli Grilo, deputado João Leite, deputado Gustavo Santana. A presidência informa é, da gravidade e da preocupação por parte é, da Comissão de Segurança Pública, do conjunto dos deputados, em relação a esse tema, porque durante o Assembleia Fiscaliza, eu comentei com o deputado João Leite, que o tema mais preocupante, mais relevante, em toda, toda a apresentação feita pelo chefe da Polícia Civil, pelo comandante da PM, pelo comandante do Bombeiro e pelo secretário de Justiça e Segurança Pública, era exatamente a questão do efetivo. Então, esse foi o ponto nevral do Assembleia Fiscaliza, motivo pelo qual nós estamos aqui trazendo essa preocupação, compartilhando com os presidentes de sindicatos e associações, demonstrando claramente a necessidade urgente de se recompor efetivo. A Aline Rise fez aqui algumas considerações que eu é, é, quero aqui repetir as suas palavras. E eu tenho dito isso constantemente. A falta de efetivo leva uma sobrecarga de trabalho a todas as carreiras. E a sobrecarga de trabalho, deputado João Leite, leva a um adoecimento do ponto de vista físico e psíquico dos servidores da segurança pública. Enquanto isso. O governador Romeu Zema trata a questão como se fosse números, de forma fria. Fria. E isso não pode ser tratado desta maneira. Motivo pelo qual nós estamos remarcando para a próxima terça-feira, dia 29, às 9 horas da manhã, aqui, nesse mesmo plenarinho. De antemão, já convido todos os presidentes, sindicatos e associações e também os representantes dos excedentes do PSS 2018, é o caso que não é excedente, mas o um representante, representante da Comissão de Excedentes Escrivão, e também de Delegados. Estão todos convidados, porque se nós não cobrarmos insistentemente, os nossos profissionais de segurança pública vão continuar adoecendo, deputado João Leite, e vão continuar né sendo escravos de um governo que não se preocupa com a questão do efetivo, que é algo extremamente grave dentro das carreiras da segurança pública. Como vota o vice-presidente da comissão, o deputado Eli Grilo, nos requerimentos em bloco? Voto sim, senhor presidente. Obrigado. Como vota o deputado João Leite? Deputado João Leite vota sim. Como vota o deputado vota sim, Gustavo Santana? Deputado Gustavo Santana vota sim, presidente. Agradeço ao Deputado Gustavo Santana que mais uma vez nos trouxe aqui a sua presença, garantiu o coro da comissão. E lembrando que o Deputado Gustavo Santana é suplente da comissão e tem nos ajudado aqui a composição do coro da comissão, que é muito importante. A Presidência também vota sim em bloco aos requerimentos. Peço a assessoria. Uma dirigente competente assessoria da comissão, aqui, para que despache o mais breve possível todos os atos praticados por essa comissão na data de hoje, inclusive com cópia dos requerimentos a todos os colegas deputados que assinaram os requerimentos e também votaram favoravelmente. Mais uma vez agradeço a todos os presidentes de sindicatos e associações, também aos excedentes, agradeço ao deputado João Leite. Agradeço ao deputado Gustavo Santana e deputado Eli Grilo. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e dos convidados, determina a lavatura da ata e encerra os nossos trabalhos. Muito obrigado a todos, que possam ir com Deus.